Boa noite a todos e a todas. Boa noite à comunidade da UFSCar que nos ouve e que nos assiste pelo YouTube. Nós vamos dar início ao quarto debate, este direcionado ao campus de São Carlos. Em nome da Comissão Eleitoral, eu saúdo as candidaturas e os seus integrantes aqui presentes. Lembrando que a Comissão Eleitoral foi instituída pelo ato administrativo número 54 do Conselho Universitário. Em 20/6/2020, e nós podemos então em seguida convidar para compor a mesa os representantes a candidatos e reitor de cada candidatura. Então, eu me dirijo primeiramente à candidatura de número 1 por uma UFSCar notável. Professor Dr. Fernando Manuel Araújo Moreira, para dar o seu boa noite inicial. Professor Fernando, a palavra é sua. Boa noite a toda a comunidade da UFSCar. Obrigado. Eu me dirijo agora ao representante da candidatura de número 2, juntos pela UFSCar, o professor Dr. Adilson Jesus Aparecido de Oliveira, para falar o seu boa noite inicial à comunidade. Professor Adilson, a palavra é sua. Boa noite a todos e a todas. É um prazer estar aqui para discutir novamente a UFSCar. Obrigado. Por fim, eu me dirijo à candidatura de número 3, Construir Juntos, e passo a palavra à professora doutora Wanda Aparecida Machado Hoffmann. Professora, a palavra é sua. Cumprimento a todas e a todos da UFSCar e neste debate, principalmente aos membros do campus de São Carlos. Muito obrigado, professora. Okay. Atendendo à disposição, então, do item 10.3, 10.1, perdão, das normativas das regras para o debate, eu vou fazer agora a leitura de alguns tópicos relevantes desse documento que eu passo a apresentar. Então, para conhecimento dos presentes de toda a comunidade, eu apresento as regras para os debates entre as candidaturas concorrentes à pesquisa eleitoral para cargos a reitor e vice-reitor da UFSCar no exercício de 2020 a 2024. A Comissão Eleitoral, instituída pelo ato administrativo CONSUNE número 54, de 20/6/2020, reunida em 16 de julho de 2020, juntamente com a Comissão Técnico-Executiva e os representantes designados pelas candidaturas, conforme estabelecido no inciso 3º, parágrafo único, artigo 9º do edital de 18/6/2020, elaborou o seguinte conjunto de orientações e regras para a realização dos debates entre as candidaturas aos cargos de reitor e vice-reitor na UFSCar e suas respectivas equipes de gestão para o período de 2020 a 2024. Seção 1 da realização dos debates. A Comissão Eleitoral organizará quatro debates entre as candidaturas, cujas inscrições foram homologadas pelo Conselho Universitário, conferir o artigo 7º do edital, conforme o cronograma constante no artigo 12 do mesmo documento, devendo ser observados os seguintes requisitos básicos para sua realização. Os debates entre as candidaturas serão realizados remotamente com áudio e vídeo disponíveis ao vivo. Nesse caso, a Comissão Técnico-Executiva se encarregará de criar as condições definidas em comum acordo entre as candidaturas e a Comissão Eleitoral, necessárias para sua realização, e divulgar o link para a conexão dos participantes. Cada um dos debates receberá a designação de um dos campi da UFSCar: São Carlos, Araras, Sorocaba e Lagoa do Sino. Daí a designação no debate de hoje como um debate direcionado ao campus de São Carlos, conferir o item 12 do mesmo documento. O item 1.3, as candidaturas têm sua definição e sua composição definidas pelo edital de pesquisa eleitoral, com os seguintes membros candidatos ou candidatas aos cargos de reitor, reitora, vice-reitor, vice-reitora e pró-reitores: PROAD, PROACE, PROGPE, PROGRAD, PROPG, PROPQ e PROEX.
e diretor de campus nos campi em que a diretoria de campus já tiver sido implantada no momento da publicação do edital, ou seja, Sorocaba, Lagoa do Sino. Todos os componentes das candidaturas poderão participar de todos os debates. Os debates serão gravados integralmente e a gravação de cada debate ficará à disposição da comunidade da UFSCar, pelo menos até o final do cronograma do processo de pesquisa eleitoral em canal a ser definido pela Comissão Técnico-Executiva. O debate será transmitido publicamente em tempo real via streaming, de acordo com as possibilidades da Comissão Técnico-Executiva. A sessão de direitos de transmissão, os membros de todas as candidaturas estão cientes da presente normativa e, bem como, dão anuência prévia à sessão do direito de imagens captadas durante a realização dos debates para fins de divulgação à comunidade, não cabendo à Universidade, ao CONSUNE, à Comissão Técnico-Executiva ou à Comissão Eleitoral qualquer responsabilidade pelo uso indevido de tais imagens, obviamente. No caso de haver um segundo turno de votação, conforme o parágrafo 6º do artigo 16º do edital, não haverá novo debate entre as candidaturas concorrentes em vista do prazo exíguo no cronograma do edital. Ver os incisos 18º a 20º. Os debates entre as candidaturas deverão ser pautados pelo respeito, pela disciplina, pela ética e decoro acadêmico, pela tolerância e pela total isonomia entre as candidaturas, e deverão contribuir para a discussão de propostas para a UFSCar e sua gestão. Cada debate será coordenado por mediadores que sejam preferencialmente membros da Comissão Eleitoral ou ainda indicados pela Comissão Eleitoral, mas sempre definidos em comum acordo com as candidaturas, que poderão ter ou solicitar ainda a colaboração do presidente e demais membros da Comissão Eleitoral. O presidente da Comissão Eleitoral poderá intervir na condução dos trabalhos, cassar a palavra, suspender o debate se não for atendido o que está estabelecido no edital de pesquisa eleitoral, na normativa de boas práticas de pesquisa eleitoral e nas regras dos debates presente documento. Bem como aquilo que foi acordado com as candidaturas, além de fazer outros encaminhamentos que julgar apropriados. O moderador controlará o tempo permitido para as perguntas e, ao início do debate, o mediador fará um sorteio das três candidaturas, indicando a ordem da primeira participação dos candidatos nas fases subsequentes. Esta ordem irá modificando-se pela troca sequencial de posição no sorteio, segundo esta apresentação. Então, haverá o sorteio inicial. O sorteio inicial indicará qual candidatura será designada por A, qual candidatura será designada por B, qual candidatura será designada por C, e essa ordem, conforme indicada, será utilizada durante a sequência do debate. Durante o debate, os candidatos poderão fazer uso de computadores portáteis, tablets, smartphones para auxiliar a sua exposição, formulação de questões e de respostas. Os debates terão duração de 2 horas e 40 minutos e serão divididos em 5 blocos, assegurando-se aos candidatos tempos iguais em cada bloco. Todas as intervenções, para se assegurar tempos iguais a todos os candidatos, serão devidamente cronometradas de forma visível à comunidade no ato da transmissão. No bloco 1 é o presente bloco. Bloco 2, com duração de 30 minutos, haverá uma apresentação de cada um dos candidatos e de seus programas de gestão para a universidade nos próximos 4 anos, e cada candidatura terá 10 minutos para fazê-lo. Bloco 2, com duração de 48 minutos, os candidatos a reitor e reitora deverão responder a 2 perguntas, os candidatos a vice-reitor, deverão responder a 2 perguntas iguais para as 3 candidaturas que versem sobre assuntos de interesse da universidade e que serão sorteadas dentro das perguntas enviadas pela comunidade. A pergunta será lida pelo moderador e cada candidato, reitor, terá 4 minutos de resposta. Em seguida, os candidatos a vice-reitor deverão responder a 2 perguntas iguais para as 3 candidaturas, no mesmo formato descrito para a rodada de perguntas aos candidatos a reitor.
As exposições seguirão a mesma sequência definida, porém por novo sorteio, como mencionado no item 8 acima. E neste momento eu gostaria de fazer um esclarecimento à comunidade, porventura de fatos que chegaram à comissão eleitoral na tarde de hoje, sobre uma possível confirmação de que uma pergunta que vai ser utilizada, que vai ser feita hoje no debate a um dos candidatos, poderia ter sido já confirmada pela comissão eleitoral, né? Uma pessoa fez essa alegação de que a comissão teria confirmado que a sua pergunta havia sido lida para o debate de hoje. A comissão esclarece que isso não, nós não prestamos esse tipo de confirmação para as perguntas, mas seguimos estritamente o procedimento que está descrito no documento que está sendo lido, okay? incluindo o cronograma que está no item 13 deste documento. No bloco 4, duração de 60 minutos, os candidatos deverão responder a 6 perguntas, iguais para as 3 candidaturas, formuladas por integrantes das 3 candidaturas, seguindo a ordem servidores docentes, TAs e estudantes, direcionadas a todas as candidaturas também enviadas previamente, conforme descrito nos itens 11 e 13 a seguir. Nesse bloco será feita uma nova troca da ordem sequencial, né, do sorteio, como foi mencionado no item 8 acima. E cada candidato terá 3 minutos para responder. No bloco 5, com duração de 8 minutos, com duração de 18 minutos, os candidatos terão 5 minutos cada um, a oportunidade de fazerem as suas considerações finais. Item 10.6 do documento, as respostas que atacarem pessoas ou candidaturas poderão ensejar direito de resposta conforme análise da comissão eleitoral. Caso esse dispositivo venha a ser acionado nas condições do item 6 acima, será concedido 2 minutos de tempo para a réplica. E aqui eu informo que esse dispositivo sendo acionado, a comissão irá deliberar separadamente em outra sala e durante esse tempo de deliberação a transmissão será temporariamente suspensa, voltando em seguida quando a comissão tiver deliberado acerca e decidido acerca do direito de resposta. Considerando que as perguntas são previamente analisadas pela comissão eleitoral, o texto das perguntas não dará margem a direito de resposta. Tá? No item 11, a fiscal poderá fazer perguntas às candidaturas que serão formuladas pelo mediador durante os debates da seguinte forma: serão disponibilizados à comunidade universitária 3 formulários online, um por categoria, onde cada pergunta deverá ser realizada. Os formulários por categoria serão divulgados oficialmente via InfoRede no site Eleições. Os formulários deverão ser devidamente preenchidos com nome completo, no campus, número do campus, e-mail e o campus em que a pessoa se localiza. Cada membro da comunidade universitária só poderá enviar, parece que está faltando um texto, uma parte do texto aqui, peço desculpas por isso, acho que é o meu editor. Não, é o editor enviar no formulário uma única pergunta. Uma única pergunta, muito obrigado, professor, o meu editor está com um problema. A pergunta deverá ser objetiva, concisa, preferencialmente nos temas políticas educacionais, permanência estudantil, educação superior, ensino, pesquisa, inovação, extensão, política de gestão institucional, graduação, pós-graduação, aulas remotas, condições de trabalho, saúde de servidores e trabalhadores ou outros temas diretamente relacionados à gestão da UFSCar. Perguntas enviadas fora do prazo e local estabelecido nesta norma não serão consideradas. A comissão eleitoral irá selecionar as questões segundo os seguintes critérios: preferencialmente ter sido feita por membro do campus do debate, estar devidamente identificada e realizada no formulário específico da categoria, item 1 a 3 acima. Então, por clareza, nenhuma pergunta enviada ou submetida de outra forma que não seja por meio desses formulários que foram mencionados foi aceita ou considerada pela comissão eleitoral. Perguntas ofensivas ou que não estejam dentro das normas e anseios da civilidade esperados serão desconsideradas. Também serão descartadas perguntas com ataques pessoais ou que não tenham claro propósito de contribuir para a melhoria da gestão na UFSCar,
ou ainda perguntas que impliquem em favorecimento ou desfavorecimento de alguma das candidaturas. Em caso de sorteio de perguntas semelhantes às já respondidas, um novo sorteio será realizado. E após o último debate, todas as perguntas formuladas pela comunidade e ainda não respondidas serão entregues às candidaturas. Segue-se os cronogramas e, por fim, o item 14 do presente documento informa que os casos omissos serão decididos pela Comissão Eleitoral. Assinam esse documento, datado de 20 de julho de 2020, os membros da Comissão Eleitoral do Conselho Universitário, os membros da Comissão Técnico-Executiva do Conselho Universitário e os representantes designados pelas candidaturas. Muito obrigado. Então, serão hoje os condutores do debate o professor Dr. José Eduardo Marques Baione, ficará responsável pelo bloco 2 e pelo bloco 5, a discente Jussara Ribeiro de Oliveira, que ficará responsável pelo bloco 4, e o servidor técnico administrativo Wesley da Conceição Lopes, que ficará responsável pelo bloco 3. Então, eu passo em seguida a palavra ao professor Baione para que ele dê início, então, ao bloco 2. Muito obrigado. Professor Baione, a palavra é sua. Obrigado, professor Valdec. Bom, nós vamos dar início, então, como ocorreu nos debates anteriores, ao chamado bloco 2, no qual vou sortear a ordem das candidaturas para fazer a sua apresentação inicial em 10 minutos, né? A apresentação de sua carta programa e assim por diante, né? Depois, durante o debate, nós vamos dar pequenas informações adicionais sobre as questões, né? Só para registro, foram enviadas para este debate 180 questões, né? E nós procedemos à seleção, diferente dos anteriores, cujos números oscilam em média a 20, 30 e 40 questões, nos três anteriores, por debate, neste foram 180. E nós nos servimos de aplicativos vários para fazer a seleção aleatória, né? Então, todo o processo de seleção das questões foi gravado e está à disposição, se solicitado, né? Provavelmente junto ao Consune. Então, eu gostaria de fazer o sorteio de novo com aquela já famosa caixinha de queijo catupiry, né? E mostrando a vocês, né, que dentro tem bolinhas com as etiquetas candidaturas, né, que receberão a posição segundo o estabelecido no item 8 do edital, né? Como o professor Valdec já nomeou os que encabeçam as respectivas candidaturas, eu vou simplesmente proceder ao sorteio na devida ordem, correto? Então, colocado acima do meu ponto de visão, a candidatura 3 recebe a posição A no debate, nessa primeira série. A candidatura 1 recebe a posição B e, por consequência, a candidatura 2 recebe a posição C. Certo? Pois é, um registro, por mais que a gente estude, né? Eu observei que no debate passado, justamente no sorteio do bloco 4, saiu uma alternativa que não estava prevista no edital, que foi a ordem BAC. Isso nos suscitou alguma confusão de acompanhamento e tal, pelo que nós pedimos desculpas, né? Então, repetindo, a ordem de hoje inicial é 3, 1... 2. Então, ABC, A corresponde à candidatura 3, B à candidatura 1, C à candidatura 2. Esta série vai ser conduzida até o final do bloco 2, né? Aliás, perdão, essa série vai até o bloco 3 também, 2 e 3. No bloco 4, nós fazemos um novo sorteio, como ocorreu nos debates anteriores. Bom, dito isto, eu gostaria então de passar a palavra a professora doutora Wanda Hoffmann, para dar início à sua apresentação. Antes,
Professor Baione. Pois não. Isso. Eu gostaria de informar que outro membro da equipe vai fazer uma apresentação. Correto. E eu vou fazer a fala nos 10 minutos. Correto. Então, quando podemos começar a rodar o cronômetro? Podemos começar. Ou quer pôr o texto, vai compartilhar uma imagem, um texto? Isso, é um PowerPoint. Então, eu gostaria que fosse posto já no ar para a gente poder começar o cronômetro. Poderia. Então, tá bom. Então, rodando o cronômetro, então, professora. Isto. Retorno aí aos cumprimentos a todas e a todos e faço parte da equipe da Chapa 3, Construir Juntos, como candidata à reeleição à reitoria, me colocando novamente à disposição da comunidade UFSCar. Como primeira mulher eleita reitora da UFSCar, tive que superar muitos desafios, misoginia, assédio, desrespeito, e com muita energia consegui superar aos poucos. E sempre busquei e equilibrar minha vida profissional e pessoal. Estou há 31 anos na UFSCar, como aluna de mestrado, doutorado e docente. Enquanto falo, vamos mostrar a vocês a UFSCar pronta para recebê-los. Isso é para matar um pouquinho a nossa saudade, mas só retornaremos às atividades presenciais quando tivermos plena segurança. A Chapa 3, Construir Juntos, as conquistas são conquistas coletivas, buscando a maioria, a melhoria contínua para uma UFSCar cada vez mais referência nacional e internacional. Em nossa equipe, trabalhamos e construímos juntos, Márcio e Luciano na administração, atuando sempre com segurança e equilíbrio. Rafael e Marques na extensão, sempre inovando. Sheila e Cláudia na graduação, atuando com diálogo e energia. Aldra e Ronaldo na pesquisa, atuando com seriedade e muito dinamismo. Tiago e Paliari na pós-graduação, atuando de forma competente, clara e assertiva. Itamar e Inês na gestão de pessoas, atuando de forma conciliadora e focando o bem das pessoas. O Júnior e o Thomas nos assuntos comunitários e estudantis, buscando sempre apoiar e acolher. Ismael e Edenes nos campos Sorocaba e Lagoa do Sino, atuando de forma integradora e sempre defendendo seus representados. Todos juntos em uma única equipe, com Wanda e Ferrari, e agora estamos convidando você para fazer parte desta grande equipe, a equipe da Chapa 3, Construir Juntos. O que nos inspira é poder ir sempre além. Nossa paixão pela UFSCar nos faz sempre querer ir mais longe e oferecer soluções criativas que realmente façam a diferença na vida das pessoas. Vamos falar um pouco das conquistas que tivemos nesses 3 anos e meio e algumas das nossas propostas para avançar ainda mais. Construímos e reformamos muito, mesmo sem dinheiro, com queda drástica de recursos, mas buscamos outras possíveis fontes, FINEP, FAPESP, CNPq, CAPES e emendas parlamentares, e com uma nova sistemática de contratações, gerando muito mais agilidade. Economia e sustentabilidade, com eficiência energética, buscando integração com ensino, pesquisa e extensão. Economizamos milhões para atender a assistência estudantil e para atender as condições de trabalho para servidores docentes, técnicos administrativos, alunos e terceirizados. Construímos com estudantes suportes para permanência e conclusão de curso, ou seja, permanência sendo tratada como prioridade. Implantação de política de ações afirmativas na pós-graduação, criação de espaço de escuta dos estudantes das moradias estudantis, criação de comissão para estudos e políticas de saúde mental, aprimoramento das políticas de acolhimento à mulher vítima de violência, de combate ao assédio, políticas voltadas aos estudantes indígenas, defesa da transformação do PNAES em lei federal para nos dar mais tranquilidade. Mais ação, mais ações tecnológicas, mais qualidade de vida para a sociedade, através do fortalecimento de inovação. Conquista da unidade Embrapi com CCT, implementação do mestrado e doutorado acadêmico para inovação,
A agência de inovação se tornou economicamente sustentável, não depende mais da FAI. E ações de enfrentamento à Covid que foram feitas, várias unidades de todos os campi na atuação com máscara, álcool, conserto de equipamentos, testes de Covid. E o hospital universitário, que antes era somente 21 leitos, passou a 77 leitos e mais 10 de UTI. 5 salas de cirurgia e 44 ambulatórios de especialidades. E em 3 anos, tudo isso realizado com recurso EBSER. E que está ajudando muito São Carlos e região. E também a USE está ajudando no enfrentamento à Covid. E nosso apoio à graduação, pesquisa, pós-graduação, pois dar condições para as pessoas é que fazem a UFSCar, e trabalhamos muito para dar melhorias nas condições de atuação e fazendo articulações institucionais. A UFSCar se consolida como uma universidade multicamp. Procuramos atender as especificidades e ter resultados positivos em cada camp, mas nunca esquecendo que todos nós, dos 4 campi, somos a mesma universidade. E o campus de São Carlos é o nosso campo mais antigo. Vamos valorizar a experiência de 50 anos e avançar para o futuro, transformando vidas e a sociedade. Algumas propostas específicas para o campus de São Carlos: melhorias na infraestrutura, ônibus interno, criação do Museu 50 anos, criação do espaço de cultura indígena, conclusão das obras inacabadas e as outras obras de acessibilidade. Continuando o incentivo à inovação, com a implantação de bolsas de inovação, criação de espaço para empresas júniores, ampliando as ações da Starteca da BCO. Incentivo à cultura, incentivo ao esporte, incentivo à arte e à cultura, incentivo à capacitação dos servidores, ofertando cursos de especialização em gestão pública digital, aumento da reserva de vagas em especialização de 5% para 10% para facilitar, né, a progressão funcional, atendimento de saúde da comunidade fiscal direto pelo HU, e como conduziremos a situação emergencial por causa da pandemia. Aulas remotas, empréstimo de computadores e pacotes de internet para servidores e para estudantes em vulnerabilidade, auxílio computador, pacote de internet, instauração de ações de acolhimento estendido aos ingressos de 2020, trabalho remoto em caráter regular, quando for do interesse do servidor e da instituição, né? Claro que com possível reavaliação das funções atuais, visando dar oportunidade a todos. Construção coletiva, isso é muito importante, divisão de futuro para a universidade através do PDI UFSCar 10 anos, que nós vamos fazer em 2022, com discussão com toda a comunidade. E também a UFSCar tem apresentado grandes avanços em várias áreas, né? Tivemos muitas conquistas, temos consciência que temos que avançar muito mais avançar para o crescimento da UFSCar. Precisamos defender o valor do trabalho, a ética, a pluralidade de ideias e posições, o contraditório, o caráter público, gratuito. Estes são valores inegociáveis. E o nosso convite para você é: venha para a nossa equipe, venha para a chapa 3, e juntos. Vamos construir juntos uma nova universidade, uma nova sociedade. E aproveito também para convidá-los para votação, que vai ser no dia 3 a 5 de agosto. Que realmente nós não temos a democracia só no papel e na fala. É importante
a votação, porque a principal expressão da democracia é o voto. E nós trabalhamos muito para isso, desde o voto online para ampliar a participação nos conselhos, como também na votação e na escolha dos próximos gestores para 2020 e 2024. Que eu peço a toda a comunidade UFSCar e ao Campus São Carlos que nos apoie. Chapa 3, construir juntos. Nós vamos estar construindo juntos uma nova universidade, principalmente depois da pandemia, e uma nova sociedade. Muito obrigado e estamos à disposição da comunidade UFSCar. Obrigado, professora. Tempo encerrado. Então, agora, segundo a ordem do sorteio, eu convido para fazer a sua apresentação preliminar para a comunidade da sua carta-programa, o professor Dr. Fernando Manuel Araújo Moreira. Por favor, professor, a palavra é sua. Estamos sem áudio, professor. Me desculpa, Nino. A Itiara está no YouTube. Boa noite a todos. Não, presentes. Agora estamos ouvindo. Tá bom? O senhor vai fazer alguma apresentação? Não, sou oral. Então tá bem. Vamos não, lá. Porque senão seria melhor já pôr a imagem à disposição para a gente certeza. Rodar o pronome. Com certeza. Vamos lá. Então, boa então, noite, tá Nino. Posso ir? Boa noite a todos. Sim, sim, por favor. É uma honra enorme estar aqui com todos vocês. A nossa comunidade, da nossa querida UFSCar, quatro campos no seu coração. E eu sou candidato a reitor pela Chapa 1, que temos como slogan, por um UFSCar notável. Realmente uma satisfação enorme poder propor uma carta-programa completa, com projetos, com ideias novas, com uma equipe que realmente nós formamos consideramos notável. E certamente o que mais nos anima é que nós encontramos muita coisa para ser feita ainda, muitas coisas para serem feitas ainda, ok? Então, que nós pretendemos como projeto master para nós chegarmos daqui a 4 anos, termos de novo uma universidade notável? Bom, para isso nós propomos, além da coisa básica de administrar uma universidade, óbvias, tá? Nós propomos um conjunto de 33 ações em diferentes áreas, na área da educação, na área de infraestrutura, na área da administração, na área da cultura, que vocês podem encontrar na nossa carta-programa, na página 33. 33 ações na página 33. Como é que nós propomos fazer isso aí? Bom, nós propomos fazer através de um processo muito conhecido no empreendedorismo, tá? Que parte de um sonho, eu vou chegar nisso já, continua com criatividade, parte para inovação, e aí sim nós temos o processo pronto para virar um processo de empreendedorismo. E quais são as quatro ferramentas básicas que nós queremos usar nesse processo todo? Nós queremos usar quatro características que nós temos, convicção que nós temos: credibilidade, comprometimento, atitude e os projetos em si. Mas tendo os projetos e as quatro características, qual que deve ser a nossa política de implantação desse grande projeto? Nós queremos a base de que todos os cargos que ainda devem ser indicados, lembrando vocês que nós apresentamos a chapa praticamente inteira nas duas inscrições das entidades e do Consune, ou seja, reitor, vice-reitor, pró-reitores e os adjuntos, temos aqui completa praticamente. Nós queremos que através da política de meritocracia, mas a meritocracia entendida no sentido de distribuir cargos por justiça, sem indicação partidária, político-partidária, sem indicação para amizade, nenhum outro argumento que não seja a competência técnica, sem importar o grupo dentro da universidade, que existem grupos aqui dentro, sem importar a filiação político-partidária, não interessa isso, que as pessoas comprometidas e competentes naquela função. Essa é a primeira parte. A segunda parte é realmente ter uma equipe, uma chapa apartidária, não a política, certo? Apartidária significa nós termos, não termos um vínculo político-partidário. Como já expliquei nas outras oportunidades,
assim como a universidade tem que ser laica por lei, porque a não laicidade significaria divisão interna na universidade, entre outras coisas, a identificação político-partidária também significa divisão interna. Mas não é que você propor isso aí, implantar isso aí, respeitando a posição de todo mundo. Partimos da base que temos que respeitar qualquer posição, desde que esteja dentro da moralidade, da legalidade, da ética, sem problema. Tá? E nós estamos em novos tempos agora. Nós temos que nos unir como comunidade, onde nós temos que realmente ter uma ação muito contundente lá fora. E para ser contundente, nós temos que ter união aqui dentro. E certamente, assim como a não laicidade, a política partidária significa uma divisão interna, porque significa isso, isso lá nossos quatro campos, como estão polarizados e divididos, isso vai ser muito ruim para a gente. Novos tempos começaram e vão ficar para sempre. Eu não espero que tenha pós-pandemia. A gente pode baixar a pandemia. Pós-pandemia não enxerga isso no futuro muito próximo, não. Ok? Então, a terceira ferramenta que nós vamos usar é o fato de nós adotarmos uma política principista. Isso significa que temos como norte nosso aplicação de princípios básicos. E o princípio básico nosso chama-se o fiscal. Isso nos permite outras coisas, conseguirmos abordar outras instâncias financeiras, além do governo federal, que certamente vai ser muito difícil para ele aumentar o orçamento nosso, muito difícil. Lembrando que hoje o governo federal gasta 50 bilhões de reais a mais por mês só no auxílio de 600 reais. Então, nós vamos enfrentar tempos muito duros, onde nós temos que ser mais profissionais e mais apartidários do que nunca. Porque dinheiro existe, só que ele vai ficar muito mais restrito. Então, nós temos que levar projetos lá fora, porque todo mundo vai ter que ajudar a gente a carregar o piano. O setor corporativo, o setor legislativo e, claro, ainda o setor executivo. Não tem dúvidas. Tem que ter acesso a todos os legisladores e não apenas aqueles da mesma bandeira política. Isso hoje está errado. Então, nós temos que ser absolutamente profissionais, levar projetos bons, projetos com comprometimento, conteúdo que envolva o máximo da nossa comunidade. Nós temos um corpo docente de excelência, nós temos um corpo de administrativo de excelência e nós temos um corpo de estudantes maravilhoso. E eles que têm que ser o nosso principal objetivo. Nós temos que nos preocupar muito com a formação deles e com a empregabilidade deles, tanto com estágio quanto com emprego propriamente dito. Isso tem que ser uma prioridade absoluta a nós. E a reitoria tem um papel fundamental nisso aí. Como que nós queremos alcançar isso? Eu vou falar algumas dos projetos que vale a pena. Mas antes disso, eu quero assumir assim, que nós estamos propondo um sonho. Sonhos grandes levam a conquistas grandes. Nós temos que ter um sonho de universidade grande, que hoje não somos ainda, nós estamos fora das 10 melhores. Nós temos que ter esse sonho e trabalhar nisso aí e chegarmos lá, fim de 4 anos, com um legado. Um legado é uma coisa que fica muito além das nossas próprias existências. Isso é fundamental. Mas temos que estar unidos, deixar de lado brigas políticas, brigas de grupos. Nós temos que ser inteligentes, além do que nós somos hoje nisso aí. Vocês sabem qual que é a posição política partidária de Harvard ou de Cornell? Eu nunca ouvi falar. Eles não têm. Porque eles sabem que esse tipo de atitude leva eles a perderem respeitabilidade, recursos e pessoas. Quantas pessoas conhecemos que uma ou outra administração ficam de fora, pessoas com nível acadêmico de excelência, simplesmente por não pertencer àquele grupo? Quanta gente encontramos triste porque ficam de lado, porque não pertence ao grupo que está... Perseguições mil nós temos aqui dentro, não importa qual administração, em todas. Tá? Então nós temos que acabar com essa divisão e essa polarização já. Nós temos convicção que simplesmente por nós nunca termos estado na reitoria, nós somos realmente uma opção de renovação. Ok? Então, por exemplo, preocupados na graduação, nós propomos alguns projetos como o fiscal e de ação, trazer crianças lá fora para conhecer a universidade. Para quem nunca entrou aqui, é muito emocionante ver como funciona a pesquisa. É um programa de tablet para todos. A gente tirou esse programa, cópia do Uruguai, o Uruguai comprou notebooks para a população inteira. Se um país pode fazer isso, nós também podemos. Um programa Vivendo, Lendo, Aprendendo, incentivo à leitura. A gente vê que o estudante que chega aqui sabe ler, então não sabe escrever.
Um programa que chama-se Procuras e Sonhadoras, de apoio à criatividade e à inovação institucional. Tudo isso é institucional. Nunca tem isso que é institucional. Um programa que chama-se Inventa Seu Emprego, de apoio à inovação e à criação de startups e spin-offs. Um projeto que chama Academia de Formação de Líderes, de apoiar gestores com o conhecimento na tomada de decisão. Um programa que chama-se UFSCar Escola de Negócios, de apoio ao empreendedorismo. Esses programas, apenas esses, dariam um crescimento brutal para todos os alunos de graduação, todos, indiferentemente, não importa a área, seja área de exatas, área de humanas, área de tecnologia biológica, não importa. Nós temos que oferecer institucionalmente, ok? Nós estamos propondo coisas, atividades culturais, nós precisamos disso. Há quanto tempo nós temos eventos culturais de forma institucional, de forma regular, concertos, exposições de pintura, palestras? Nós precisamos disso, porque a cultura é o que une os povos. Nós precisamos unir nossos campi. Através da cultura, por exemplo, nós, obviamente, que isso não é a única, mas, de fato, temos quatro campi no seu coração. Muita gente se sente ilhada em Lagoa do Sino, no próprio Sorocaba. Nós temos que dar um jeito em muita coisa aqui dentro, e muitas dessas coisas não dependem de dinheiro, dependem de comprometimento nosso. Isso é muito claro a situação que nós vivemos há muitos anos, certo? E temos que cuidar do que é nosso realmente. Eu submeti um projeto para cuidar do Cerrado em 2000, projeto 601/2000/42, nunca foi implantado. Então nós temos que cuidar das pessoas, de nós, e é fundamental mudarmos essa mentalidade. Obrigado, professor Maione. Obrigado, professor Fernando, bastante pontual na sua fala. Eu gostaria de lembrar aos presentes que, de acordo com o que foi combinado com os representantes das chapas, tão somente os candidatos a reitor, vice-reitor e os demais membros da equipe de gestão poderiam estar presentes nessa sala. Nós identificamos uma pessoa cujo nome não está nenhuma dessas listas. Então, pedimos encarecidamente para essa pessoa deixar imediatamente a sala aqui do debate, né? Seu nome já foi anotado e será objeto de tratamento na comissão eleitoral. Lembro que os membros adjuntos, né, candidatos, alguns já nomeados por diversas candidaturas, não estão autorizados a participar desta sala de debate. A pessoa ainda não se retirou da sala. Professor Valdec. Muito obrigado, professor Baione. Então, informando que a pessoa vai ser removida da sala neste momento, de acordo com prerrogativas do presidente da comissão eleitoral. A pessoa está saindo agora. Obrigado, professor Valdec. Lembramos que uma das nossas combinações com as chapas de fazermos essa sala fechada era justamente dar acesso e visibilidade ao debate na sua integralidade pelos canais de difusão das redes sociais ou do YouTube e evitar que justamente as manifestações que ali se depositam, que pelo que nós compreendemos e foi manifestado pelos candidatos nos debates anteriores, estão carregadas de ofensa, não interferissem nesse debate, né? Então, insistimos mais uma vez, né, para lembrar a todos os presentes que se atentem à condução deste debate, né, aos temas e às perguntas que serão postadas aqui no chat, né, e não a essa parafernália de manifestações que eventualmente estejam acontecendo nos outros canais, né, que embora sejam institucionais, né, me parece que estão sendo indevidamente utilizados por membros da comunidade, né? Então, dito isto, e esta minha fala foi previamente acordada na nossa comissão, não se preocupem, não é uma manifestação pessoal, gostaria de passar a palavra, então, agora ao professor doutor Adilson, representante à candidatura de reitor da Chapa 2, a apresentar sua carta-programa à comunidade em 10 minutos. Se for fazer alguma apresentação, professor, eu pediria para pôr primeiro
o visual para nós começarmos o cronômetro depois. Não, eu vou apenas falar aqui para os nossos ouvintes e assistentes. Tá certo. Então, muito obrigado, professor. A palavra é sua. Boa noite novamente a todas e todos. É com grande satisfação que mais uma vez estamos aqui para discutir as nossas ideias, discutir as nossas propostas e principalmente aproveitar esse momento para mostrar qual é a diferença que existe entre cada uma das candidaturas que se apresenta aqui. A nossa equipe, Juntos pelo UFSCar, que tem como lema a democracia, a inclusão e a excelência acadêmica, pois sem a democracia, sem a inclusão, a gente não atinge a verdadeira excelência acadêmica. Pois somente quando nós temos o livre pensar permitido, quando nós temos o livre manifestar permitido, é que de fato a gente pode avançar no conhecimento, pode avançar em todas as nossas atividades. E somente podemos fazer isso se incluirmos toda a nossa sociedade, toda a nossa comunidade aqui presente. Se incluirmos os nossos TAs, os nossos docentes, os nossos estudantes. Isso sim é fazer juntos, trazendo todos para discutirmos, para pensarmos e para principalmente construirmos as propostas que vão transformar essa universidade. Afinal de contas, a UFSCar não deve ser, deve ser um sonho de apenas algumas pessoas, ela é um sonho de uma comunidade, é um sonho de todos aqueles que acreditam nesses valores, que refletem também compromisso, sensibilidade e conhecimento. É nesse sentido que nós aqui estamos justamente apresentando as nossas propostas, as nossas ideias. Em particular, fiquei muito feliz de ver que obras que foram feitas com recursos FINEPES, no qual a gente trabalhou muito para conseguir, 20 milhões justamente com a articulação da nossa gestão na universidade junto ao Ministério da Ciência e Tecnologia, para gerar um edital que permitiu a concluir todas as obras. Fico também feliz de ver o prédio do Condéia terminado, é o prédio do Instituto de Estudos Avançados e Estratégicos, como foi já decidido pelo Consune. Aliás, essa é uma característica que essa universidade sempre teve. O Consune decide as coisas e o reitor, a equipe, obedece e trabalha. Esse é um dos princípios que permite a que a gente tenha democracia nessa universidade. Porque democracia não é simplesmente votar. Democracia é mais do que isso. Democracia é poder ouvir as pessoas. Democracia é poder escutar as propostas das pessoas e trabalhar e transformar. Democracia é ter o direito de se manifestar sem jamais ser constrangido em qualquer momento. Democracia é poder trazer todos juntos para uma construção coletiva do conhecimento, uma construção coletiva do saber. A UFSCar é uma universidade maravilhosa. Eu tenho um enorme orgulho de estar há 31 anos aqui, desde a minha graduação. Ela foi uma entidade que transformou minha vida. E isso me dá o orgulho de estar aqui. Por isso é que a gente tem essa felicidade de pertencer à UFSCar. A UFSCar está passando por um dos momentos mais difíceis da sua história, mas ela já passou por outros também difíceis. E ela sempre venceu, ela sempre avançou. A UFSCar passa num momento difícil, não somente por causa da crise pandêmica, que nos deixou longe do campus que todos nós tanto gostamos, o campus aqui de São Carlos, mas também onde a UFSCar deixou as pessoas distantes umas das outras. Esse momento que a gente vive aqui também nos deixou distanciado justamente por falta da democracia e da inclusão. A UFSCar, ela sempre teve excelência acadêmica. Ela sempre foi uma das melhores universidades desse país. Precisamos trabalhar muito, precisamos fazer muito. Mas isso a gente somente consegue se a gente estamos todos juntos. Essa é a diferença fundamental da nossa equipe. Nós, todos nós, que vemos também aqui agora, temos esse compromisso de sempre ouvir. Nós trazemos pessoas que têm experiência de gestão, mas também trazemos muitas pessoas novas para ajudar a enfrentar esses desafios. Aliás, trazemos pessoas que têm conhecimento, conhecimento das suas posições que estão sendo colocadas, os nossos pró-reitores, os nossos adjuntos,
São pessoas que têm conhecimento e são respeitadas, não somente aqui, mas no Brasil inteiro e internacionalmente. É assim que a gente busca excelência acadêmica. Assim que a gente vai buscar essa excelência, porque temos as pessoas que vão ouvir, as pessoas que vão trabalhar juntos. Temos propostas como fazer com que o Instituto de Estudos Avançados e Estratégicos, um projeto que estaria, nesse momento, sendo de fundamental importância para a universidade, na crise do Covid, nessas questões que estamos fazendo, que ficou por 3 anos, ou melhor dizendo, encostado num canto, pois, afinal, quando a ideia não é da gente, a gente acaba deixando. Tem pessoas que agem dessa maneira. Porém, podem ter certeza que esse instituto, o Instituto de Difusão do Conhecimento, que vai levar todas as ações que nós temos para, de divulgação da universidade, para além dos muros dela, derrubando esses muros e criando portais para qual o conhecimento possa ir e vir dentro da universidade. E isso, pessoal, a gente somente faz juntos. Não vou dizer que vou fazer isso, vou fazer aquilo, que vou construir o prédio X, o prédio Y. Não vou fazer promessas dessas para vocês. A gente sabe que tudo que a gente consegue nessa universidade é quando a gente escuta as pessoas, é que como constrói as propostas. Grandes feitos são realizados por essas universidades pelos seus docentes e pelos seus TAs e pelos seus estudantes. Grandes projetos são conseguidos pelos seus docentes, pelos seus TAs e pelos seus estudantes. A gestão cabe o papel de articular, de aproximar, de conseguir, de criar facilidades, não dificuldades. Facilitar que programas de pós-graduação possam ser estabelecidos. Não dizer que temos que fechar programas de pós-graduação porque não atingem a nota, ou os critérios ou como a CAPES quer. A universidade tem que avançar nesse aspecto, ela tem que se posicionar. Isso que a gente espera da gestão da universidade. Não se serviu aquelas condições que são nos colocadas que todas as outras universidades protestam, todas as sociedades científicas protestam. Mas aqui parece que a gente ficou pequeno, a gente se diminuiu. Não colocamos mais a grandeza da UFSCar juntos com as outras universidades, com as sociedades científicas, para brigar com muitas políticas que estão sendo colocadas, que são com o destino de destruir o ensino público e gratuito de qualidade. Nós não vamos fazer isso, nós vamos sempre lutar, colocar a UFSCar em lugar de destaque, o lugar de respeito que ela sempre teve nesse país. O meu maior orgulho é de ir em qualquer lugar desse país, em qualquer outro lugar, e falar que eu sou da UFSCar, pois a UFSCar sempre teve esse respeito, sempre teve essa força. E por isso, nós vamos continuar, vamos resgatar isso da UFSCar. A UFSCar vai estar sempre na linha de frente, lutando pelo ensino público gratuito e de qualidade. 2 minutos. Lutando pela possibilidade de estender o seu conhecimento para pessoas, abrindo portais para que possamos fazer o livre trânsito do conhecimento, o livre trânsito do saber. A UFSCar vai, sim, voltar a ser o que ela era, o lugar dela de direito. Que não é importante a posição do ranking. O que é importante é o que realmente essa UFSCar faz. O que realmente ela produz. E isso ocorre exclusivamente devido ao enorme patrimônio que essa universidade tem. Esse patrimônio são justamente as pessoas. São justamente aqueles que estão diariamente nessa universidade. Nesse momento, afastado remotamente, mas com certeza cada um pensando na UFSCar, pensando no seu trabalho. É isso que faz a nossa universidade ser um lugar maravilhoso. A gente precisa recuperar a alegria da UFSCar. A gente precisa recuperar a alegria que ela sempre teve e sempre a colocou como destaque nesse país. É isso que a gente precisa fazer. E podem ter certeza que na nossa gestão nós vamos trabalhar para isso. Trabalhar para que juntos a gente possa avançar com essa universidade. Não vão ser dias fáceis. Não vão ser situações tranquilas, mas justamente por isso é que a UFSCar precisa de nós, precisa de toda a nossa equipe, precisa de pessoas nós, como nós, que temos compromisso com a democracia, que temos a sensibilidade com a inclusão social e temos o conhecimento necessário da gestão para poder atingirmos a verdadeira excelência acadêmica.
Isso é mais importante do que qualquer prédio, do que qualquer obra. O mais importante é que a gente possa juntos avançar e fazer a UFSCar o que ela sempre foi, uma universidade feliz com todos nós juntos. Obrigado, professor, também pontual na sua apresentação. Bom, feita essa primeira série de apresentação das cartas-programa, nós passamos, então, ao bloco 3, e consiste na formulação de duas perguntas da comunidade para os candidatos ao cargo de reitor e duas perguntas na sequência para os candidatos de vice-reitor, né? Então, para essa etapa, eu convido a fazer o papel de mediador. Estou ouvindo algum ruído, não sei de que microfone é. Que é do meu próprio, acredito que não, o TA de Lagoa do Sino, Wesley Lopes. Muito obrigado, professor Baione. Uma boa noite a todos, cumprimento cada um dos candidatos e também a todos aqueles que nos acompanham por meio das redes da TV UFSCar. Só gostaria de lembrar que cada uma das perguntas, o candidato terá um minuto, tempo de 4 minutos para responder, sendo que eu informarei quando faltar 1 minuto para o término desse tempo. A primeira pergunta, ela foi elaborada por um discente que desejou que a sua identidade não fosse revelada. A pergunta que ele formulou foi a seguinte: existem alternativas para melhorar a falta de infraestrutura em alguns ATs, departamentos, como, por exemplo, o AT5? Se sim, como e através de qual subsídio? De acordo com a nossa sequência aqui do sorteio, a primeira candidatura a responder essa pergunta é a chapa 1. Então, convido, por gentileza, o professor Fernando, que tenha a palavra. Professor Fernando. O microfone do senhor está fechado. Agora está me ouvindo, não? Agora sim. Por gentileza, tem a palavra. Ok. Acho que a gente quer fazer uma divisão. Eu acho que você não pode pensar só no AT5, tá? Eu entendo que você está perguntando especificamente de um prédio, certo? Tá? Por exemplo, AT5. Nós temos vários recursos que podemos usar em manutenção de prédio, tá? Mas, como eu falei antes, eu acho muito complicado a gente pensar sempre no mesmo tipo de linha, ok? Nós temos ali as nobres, que podem ser gastas apenas numa coisa específica, tá? Ou eles mais soltas, por exemplo, recursos próprios. Nós estamos, por exemplo, arrumando lados, grama cortada, arrumando calçadas, telhados. Então, esse tipo de conserto significa gastos pequenos em relação aos mais grandes. Tá? Nós temos, de fato, algumas carências grandes, alguns prédios sérios, ok? E muitas vezes, essa carência não se restringe apenas à parte de infraestrutura óbvia, ok? Tem outro tipo de infraestruturas menores que elas realmente representam mais conforto para os usuários dos prédios, sejam eles docentes ou estudantes, ok? Nós não podemos restringir apenas as verbas que já vêm carimbadas, mas temos que ir atrás de outros recursos para pequenas obras. Eu continuo batendo o martelo na tecla de que nós realmente podemos fazer projetos. Por exemplo, um projeto de conserto de todos os ATs, tá? E apresentar nas diferentes fontes de financiamento lá fora, com um projeto grande, embora são partes pequenas. Isso poderia ser feito com emenda parlamentar, até com apoio de empresas, ok? Porque, como eu falei em algumas oportunidades, as empresas são obrigadas a gastar uma parte do lucro líquido delas em instituições como a universidade. O que nós precisamos é ter um bom produto claramente que precisa ser feito e, de novo, nós temos que ter credibilidade lá fora, ok?
e mostrar nosso comprometimento com a universidade, mostrar que isso é de fato é útil. Então, certamente existem, do meu ponto de vista, muitas das fontes e recursos, além daquelas tradicionais que possam vir das fontes do governo normal, ok? Nós temos que ir atrás dessas fontes, porque elas não são carimbadas, e deixar aquelas que nós temos com carimbo, especificamente... Eu entendo perfeitamente a tua pergunta, porque eu basicamente dou aula na nossa tese. E sempre nos encontramos pequenos problemas que a pessoa recebe porque não é usuário da T. Por exemplo, um problema para quem dá aula com slides. As luzes da T, se você vai desligar para usar o data show, elas não desligam paralelamente com a lousa. Elas desligam perpendicular. Não se deixar a sala escura. Ok? Nós teríamos depois... Isso é parte de infraestrutura, ok? Isso é parte elétrica. Então, às vezes, não dá para entender a pessoa que faz o prédio. Acho que ela nunca foi nessa sala, ok? Nós, eu dou aula meio-dia e não tenho que deixar a chave porque a zeladora do prédio não está lá. Hora do almoço normalmente dela quando eu dou aula. Então, eu teria que ter uma caixinha para deixar a chave e controle. Isso também é infraestrutura, ok? Ou seja, isso não é consumo, isso para mim não é infraestrutura. Então, pequenas coisas que certamente é considerado fazer com alternativas de recursos de outras fontes e não aquelas que vêm carimbadas, ok? Professor, tem 24 segundos. Tá bom. De acordo com a sequência, então, de sorteio, a próxima candidatura a responder a pergunta é a candidatura de número 2. Professor Adilson, por favor, tenha a palavra. Obrigado pela pergunta. Eu conheço muito bem o AT referido, porque eu também sou professor e dou aula exatamente nesses ATs. Sem dúvida nenhuma, como ele, não somente outros prédios da universidade, precisam ser melhor adaptados, melhor construídos para superar esses problemas. Porém, não é só isso que a gente tem que pensar para a universidade, a gente tem que pensar que a gente vai precisar de novos espaços que também comportem processos mais modernos de ensino e de aprendizado. Não é necessário apenas garantir o básico, né? E ainda a gente tem que pensar que nesses próximos 2-3 anos nós estamos sob o impacto da pandemia. Nós vamos ter que repensar totalmente a estrutura de aula. A gente vai necessitar pensar que os espaços vão ser diferentes, o mundo vai ser diferente. E aí a gente também tem uma oportunidade de também modificar a nossa forma de ensinar, a nossa forma de atuar. E isso não significa apenas colocar espaços... ensino à distância, ensino remoto, não é somente isso, é muito mais do que isso. A gente precisa modernizar a nossa forma de ensinar, nós temos que modernizar os espaços, e os espaços físicos, eles também vêm junto com os espaços de acolhimento, espaços nos quais a gente possa também ter outras oportunidades, outras experiências, né? Se a gente imaginar a universidade do século XXI, nós já estamos no século XXI, ainda nós estamos muito ainda na estrutura física do século XX. Nós já avançamos tanto no conhecimento, mas ainda estamos na estrutura do século XX. A gente precisa avançar isso. E como que a gente vai fazer isso? Quando a gente fala de modernizar espaços, adaptá-los, vai necessitar de recursos, vão sim necessitar de recursos, e recursos que a gente vai ter que batalhar muito, e vão ter que ser recursos federais, pois as empresas, elas investem sim na universidade, elas investem muito na UFSCar, mas elas investem em projetos, específicos no quais elas têm os interesses. Isso é normal em qualquer lugar do mundo, isso sempre acontece em outros lugares do mundo. Mas o dinheiro que é necessário para esse tipo, dessa infraestrutura básica, ele precisa fazer um esforço. E aí cabe exatamente a experiência e o conhecimento do gestor para poder fazer isso, né? Então, a gente tem que, primeiramente, mapear as necessidades para definir prioridades junto com a comunidade. Sem dúvida nenhuma, os espaços de sala de aula, os APs, eles são sempre uma alta prioridade, certo? Então, por isso que eles devem ser olhados primeiro, e não a gente já ter um cronograma de obra estabelecido para os próximos 4 anos, né? Quando a gente sabe que o cenário do mundo é muito dinâmico, há 6 meses atrás, não imaginávamos que teríamos uma pandemia que viraria o nosso mundo de ponta cabeça.
Quando a gente voltar a ter aula presencial, não vamos poder mais ter 50 alunos, 60 alunos numa sala de pouco mais de 100 metros quadrados. A gente vai precisar ter uns espaços mais adaptados. E aí, então, tem a enorme oportunidade de pegar essa dificuldade e fazer com que ela se transforme em algo que possamos avançar melhor. Eu gostaria também de dizer que é muito importante que a gente repensar aquilo que a gente chama de espaço de sala de aula. A gente tem que realmente ver que a estrutura física ela é importante, mas mais importante é aquilo que a gente faz junto, que é justamente facilitar as atividades daqueles que frequentam, tanto dos estudantes quanto os dos docentes e dos TAs que dão tanto apoio para todas as nossas atividades acadêmicas, pois o capital humano é a coisa mais importante da universidade. Tempo encerrado, obrigado, professor. E peço desculpas por ter o microfone. O microfone ficou aberto e me desconcentrou um pouco nessa parte final. Peço desculpas. Ok, sem problemas. É, a próxima candidatura a responder é a candidatura de número 3. Por gentileza, a professora Wanda tem a palavra. Ok, obrigado. É como vocês viram, nós mostramos na nossa apresentação que nós trabalhamos muito na renovação de todos os ATs, não só do AT5. Inclusive, o AT5 apareceu na apresentação. E além da parte externa reformada, nós reformamos internamente os ventiladores, as carteiras novas, projetores, reformas de banheiros. Nós trabalhamos muito. Não imagine a integração para que a gente pudesse fazer bom uso do recurso para quem realmente importa. Os nossos alunos, as pessoas, os docentes, os servidores, todos docentes, TAs, alunos terceirizados. Trabalhamos muito para a melhoria das condições de trabalho. Para a melhoria das condições de trabalho das pessoas, para a melhoria das condições para os alunos poderem realmente ter um local adequado para desenvolver suas atividades. As pessoas é que fazem a UFSCar, e uma das atribuições da gestão é prover de infraestrutura para que essas pessoas possam se desenvolver de forma adequada, em ambientes adequados, para que realmente a universidade possa crescer, possa formar pessoas com qualidade, possa mover a fronteira do conhecimento, né? E eu coloco, sim, trabalhamos muito. E também, de onde nós conseguimos recurso? Com grande articulação, fazendo bom uso, identificando onde nós podíamos enxugar, onde nós podíamos realmente buscar soluções criativas para que nós pudéssemos ter esse ambiente adequado. Então, sabemos que vai ter aí um período da pandemia, não sei quando, mas a universidade sempre vai continuar. Nós estamos há 50 anos e vamos continuar 50 anos. Nós precisamos, sim, cuidar dos nossos espaços, para que as pessoas possam Eric, envia você algumas informações via WhatsApp. Possam ser felizes, possam se identificar com a universidade, possam realmente buscar aí o seu sonho. E aí, como nós conseguimos? Com essa grande articulação de recursos e de agilidade. Nós estamos atuando em vários espaços, em diversos ministérios, em diversos órgãos, articulamos fortemente na Andifes, fizemos 4, 5 ou mais reuniões na FINEP para liberar o dinheiro, sim, dos projetos. Eu também era pesquisadora e tinha projeto envolvido. Mas foi uma liberação dura, difícil. E para os novos projetos, então, mais difícil. Ou seja, essa
articulação para conseguir recursos, nós achamos que é nossa atribuição. E fomos fazer isso. Com muito esforço, uma andorinha não faz verão, mas de uma equipe, para dar agilidade, para dar ambientes adequados, flexíveis, confortáveis, o que realmente as pessoas merecem. É isso. Obrigada. Tempo encerrado. Wanda, dando continuidade ao bloco 3, então vamos fazer a segunda pergunta aos candidatos a reitor. A pergunta já está disponível no chat. Foi de um docente que também desejou que a sua identidade não fosse revelada. A pergunta que foi formulada é a seguinte: como buscar recursos na iniciativa privada e doações de pessoas físicas de forma que não sejam diminuídos os recursos federais? E como possibilitar acesso a tais recursos por pequenos grupos de pesquisa e departamentos com respaldo legal? De acordo com a ordem, agora a próxima candidatura a responder a pergunta é a candidatura de número 2. Então, passo a palavra ao professor Adilson. Ótima pergunta. Isso a gente faz exatamente há muito tempo na UFSCar, através dos projetos de extensão, em parcerias com diversas empresas e com diversas outras entidades. Esses recursos, eles têm que justamente partir de uma iniciativa da universidade articular e fortalecer esses projetos de extensão. Agora, é claro, a gente precisa ficar muito atento ao projeto do Futuris que está sendo colocado pelo governo federal no Congresso. Nesse caso, ele está dando uma flexibilização para a universidade poder captar recursos próprios, né? Porque atualmente o orçamento de recursos próprios, se a universidade capta muito mais do que isso, ela não consegue utilizá-lo, tem que pedir extensão desse orçamento. E o futuro se coloca que, se há um momento que a universidade aumentar essa captação de recursos, ela também, o governo federal também acaba se desobrigando de contribuir com a sua parte. Então, isso é um cuidado que a gente tem que ter exatamente nesse momento que está tramitando esse processo do Futuris. Bem, para a gente também conseguir mais efetividade disso, a gente precisa agilizar principalmente os trâmites burocráticos da universidade. Pois a universidade, ela tem uma estrutura que tem que ser, as coisas têm que ser discutidas, elas têm que ser debatidas, mas também a gente não pode criar entraves para conseguir captar esses recursos. Por exemplo, a nossa fundação, a FAI, que perdeu muito da sua eficiência. A FAI era sempre um exemplo colocado entre todas as fundações brasileiras, ela perdeu muito da sua eficiência, que justamente é ela que ela capta esses recursos, né? Justamente através dela que a gente pode executar esses recursos. E o que aconteceu nos últimos anos? Uma fundação que era começada como exemplo perdeu o seu principal patrimônio. Além do seu patrimônio líquido ter diminuído muito nos últimos anos, devido aos sucessivos prejuízos que ela tem tido, ela perdeu a capacitação de pessoas, que era também um patrimônio enorme que a FAI tinha. Pessoas com muita experiência, com muita capacitação, acabaram indo embora da fundação. E aí a gente perdeu muito dessa capacidade de conseguir recursos. Muitas vezes, os docentes, ou até mesmo os TAs, submetem projetos e eles acabam, devido à falta de habilidade, falta de agilidade, perdendo projetos na fundação. Isso tem sido muito ruim, gerando muito, muito, muito prejuízo para a universidade. Isso não é uma coisa que a gente ouviu nas nossas andanças, principalmente agora, durante a campanha. Vocês sabem, a gente visitou todos os departamentos, vamos terminar de visitá-los amanhã, e ouvimos de quase todos os departamentos o problema do pesquisador que tinha captado recurso e perdeu, justamente por falta de habilidade, falta de agilizar a FAI. Então, isso é um problema complicado. Os nossos pesquisadores são muito bons para encontrar recursos, trazer recursos externos, mas a universidade não pode ficar criando entradas, como estão acontecendo ultimamente, né? Coisa que aconteceu até com o meu projeto, quando submeti, e foi perdido por falta de agilidade, falta de
de funcionamento da fundação, que já foi um exemplo para o país, né? Então, não adianta a gente captar recursos se a gente tem uma fundação que gera dificuldades para a gente gerir. Então, a primeira providência que a gente vai tomar é justamente fazer com que a fundação cumpra o seu papel e volte a ser eficiente como ela sempre foi. Isso, sem dúvida, será um enorme ganho para toda a universidade. Tempo encerrado. Obrigado, professor. Agora, de acordo com a ordem do sorteio, a próxima candidatura a responder a pergunta é a candidatura de número 3. Por gentileza, a professora Wanda tem a palavra. Sim, obrigado. Em relação à questão de termos recursos de outros órgãos, de empresas, nós conseguimos aí um mestrado e doutorado acadêmico para inovação. Isso fez com que liberou muitos recursos de bolsas, inclusive. E nós temos projetos com empresas que já vêm de grande, de vários anos, né? Nós temos também projetos com o governo via TED. Ou seja, nós temos condições pela qualidade dos nossos membros, de servidores docentes, servidores TAs, de alunos de pós-graduação, de estar realmente fazendo esta ponte e mostrando o resultado à sociedade. E essa resposta vem para nós como projetos. Imagina, recentemente, por uma articulação muito forte entre o MEC e a Embrapi, conseguimos colocar um edital nacional. E nós ganhamos desse edital, com um esforço muito grande da gestão, mas, claro, com uma base do conhecimento e das pessoas da universidade. E, claro, aí com uma entrada aí de vários recursos, trabalhando com empresas. Outra questão, os projetos de inovação, nós temos que levar essa informação à própria sociedade e às próprias empresas, porque a empresa pode ter benefícios fiscais para pagar projetos de inovação. E olha, e com certeza, várias articulações são feitas com a Ciesp, com a Fiesp, com vários arranjos produtivos locais, com pequenas empresas, com médias empresas e com as grandes empresas que nos procuram. Nós temos projetos com a Petrobras, nós temos projetos com a Vale, nós temos projetos com a Embraer, nós temos projetos com diversas empresas, mas não esquecemos dos primeiros, dos pequenos, que nós também atuamos, fazemos desenvolvimento. Nós também atuamos e conseguimos recursos, e não são poucos os recursos. A nossa Fundação FAI, ela teve que ser reestruturada. Por muitos anos, ela trabalhou no vermelho, no negativo, pagando rádio, pagando pessoas que nem trabalhavam em São Carlos, ou seja, nós tivemos que reorganizar, nós tivemos que passar ela para o verde, para que ela pudesse dar superávit. E o superávit da FAI serve para quê? Para ajudar a universidade a apoiar suas ações via seus recursos próprios, que teve uma queda também nesses anos. Ou seja, a Fundação FAI faz uma ponte. Ela tem várias e várias modificações e mudanças. Claro, nem tudo é perfeito, existe um momento em que você precisa aprender, mudar procedimentos e seguir. Mas nós conseguimos muitos recursos com organizações públicas e privadas. E aí o que fez a pergunta, né? No que ocorre é o seguinte, nós temos uma legislação, nós temos regulamentação, isso não vai substituir o orçamento. Isso daí é uma narrativa que não funciona. Nós temos leis para as questões todas. O que vem de empresa vem das nossas normativas de inovação, de extensão, e vem complementar. Então, é isso. Agradeço a pergunta e muito obrigado. Até a próxima. Obrigado, professora Wanda. Agora, dando continuidade a esse bloco, é a etapa em que os candidatos a vice-reitor respondem as perguntas. Vou colar aqui no chat.
Essa pergunta, ela foi elaborada por um dissente que também desejou que a sua... A questão é... Perdão, professor? Eu não respondi a questão ainda. Eu não respondi a questão a segunda. Me perdoe. Sim, a pergunta agora a ser respondida, perdão, é pela chapa 1. Por gentileza, professor, tenha a palavra. Ok, obrigado. Então, essa pergunta é excepcional porque ela reside justamente a oportunidade nos termos, como a professora Wanda muito bem falou, uma complementação de recursos. E justamente o terceiro setor que a gente chama é que pode ser a nossa salvação nos tempos mais difíceis que estão vendo. Tá? E justamente nesse sentido nós temos inúmeros exemplos, tá, de que o setor corporativo é que realmente pode... Eu não gosto muito de pensar em doações, tá? Por isso tem uma conotação mais legal diferente, tá? Mas, de fato, dizer que o setor cooperativo ele pode vir a contribuir com a universidade, no sentido de ajudar, no que for, pesquisa, construções, todas as atividades que nós desenvolvemos aqui dentro. Certamente, nesse papel, nessa situação, quem tem um papel fundamental sua Proex e a FAI, isso é indiscutível. Então, em lugar de criticar, nós temos que fortalecer essas instituições, certo? Eu sou testemunha que essas áreas têm sido muito difíceis para a FAI e para a Proex, tá? E eu consigo que a Proex tenha feito um papel excepcional nesses anos, ok? Então, nós temos que fortalecer as instituições, muito. Não basta alegria no campus para que o empresário doe dinheiro para a universidade. Muito mais que alegria, nós temos que ter competência, credibilidade, comprometimento. Isso sim que o empresário vê para isso. Então, esses três fatores juntos, projetos sérios, com pessoas sérias, sem vinculação política partidária, que interessa para o empresário. O empresário não quer ver nada do seu recurso para uma obra ou outra que tenha vínculo partidário, ele não entra nisso aí. Isso é muito claro para quem de fato conhece o setor corporativo. Tem que conhecer, muito fácil falar, mas conhecer o setor corporativo, não. E nós já temos estruturas muito boas, prontas, que tem que ser melhorada, tem que incentivadas, tem que ser valorizadas, para nós termos mais chances, mais recursos. Não tenha dúvida, Wesley Lopes, tá? Que nós, para fortalecer o que você pergunta de grupo de pesquisa e departamentos pequenos, nós temos que pensar mais em termos de comunidade, em projetos intercamp, para justamente tentarmos ajudar juntos, todos unidos, a grupos, departamentos que têm menos possibilidades disso aí. Certo? Imagina a Lagoa do Sino, por exemplo. Fazer projetos de melhoramento genético com São Carlos, junto com a Embrapa, e aprender para empresas. Certamente a chance de sucesso quase que total, mas tem que ser profissional. Isso aqui não é brincadeira, não. Setor corporativo, ele não é brincadeira, não. E se você não conhece, você quer um filme para o resto da vida. Você tem que ser sério, profissional, técnico. Isso é fundamental. E se nós não tivermos a retirar uma pessoa séria, competente e técnica, não vai funcionar. Veja bem o que estão falando. Um minuto. Funciona muito bem, nós temos que melhorar ela. Mas a extensão, ela funciona muito bem. E a FAI tem sido massacrada em outras administrações. Nós temos que reconhecer isso aí. Eu tenho sido presidente de comissão de inquérito gigantescas, de coisas para trás. Então, essa crítica, eu mesmo, quando estou na reitoria, não aceito. Tem que ser sério nas críticas. E não falar o que as pessoas querem ouvir. Tem que falar a verdade. Isso que eu falei não é verdade. Ok? Só isso aí, professor. Obrigado. Obrigado, professor. Novamente, desculpe pelo equívoco. E agora, sim, dando continuidade com esse bloco, os candidatos a vice-reitor deverão responder a próxima pergunta. Como havia falado inicialmente, ela foi elaborada por um discente que não quis que a sua identidade fosse revelada, e a pergunta que foi formulada foi a seguinte: gostaria de saber das chaves quais as propostas para atuação junto à CAPES, CNPq, para o aumento da disponibilidade de bolsas de pós-graduação, dado o desmonte que temos sofrido no último ano. Agora, de acordo com a ordem do sorteio, a próxima chapa a responder é a candidatura de número 3. Por gentileza, professor Ferrari, tem a palavra.
Boa noite a todos e a todas. Bem, a questão das bolsas, precisamos considerar alguns fatores. O primeiro deles, o CNPq mudou recentemente a forma de distribuição de bolsas. Os pesquisadores precisam elaborar um projeto para submeter, então, solicitar novas bolsas. O que, que isso implica? Isso implica que eles precisam ter apoio. Isso é um ponto importante. Um segundo ponto que eu gostaria de considerar. A CAPES tem atuado de um modo bastante incisivo recentemente na distribuição de bolsas a programas de excelência, mas uma razão para nós fortalecermos os nossos programas. Nossos programas precisam tornar-se programas de excelência, todos eles. Nós temos na UFSCar diversos programas de pós-graduação de excelência internacional. Nós temos que fortalecer todos os nossos programas para que eles se tornem programas de excelência internacional. Eles terão melhores condições de obter bolsas. Bom, vamos falar agora especificamente das verbas para a CAPES. A CAPES tem tido, sim, a diminuição de verbas, e a Andifes já tem atuado fortemente junto ao MEC na recomposição do orçamento. A universidade precisa apoiar essas ações da Andifes para que o orçamento da CAPES seja plenamente restabelecido e para que haja bolsas em todas as áreas do conhecimento. Esse é um compromisso desta equipe, lutar para que as verbas de apoio à pesquisa sejam recompostas e sejam aumentadas. Todos nós precisamos lutar por verbas para a educação. Então, resumindo alguns pontos em resposta a esta questão, primeiro, nós precisamos fortalecer os nossos programas de pós-graduação, todos eles. Precisamos dar apoio aos programas e aos pesquisadores para que eles possam elaborar suas solicitações de bolsas, seus projetos. Precisamos apoiar. Nós temos atualmente o PAPQ, o apoio à pesquisa. Nós precisamos ter o PAPG, Programa de Apoio à Pós-Graduação, para apoiar a elaboração e a execução de projetos. E também nós precisamos atuar fortemente junto com a Andifes, junto ao MEC, para e aumento das verbas para apoio à pesquisa. É apenas isto mesmo a minha resposta. Muito obrigado. Obrigado, professor. Agora, de acordo com a ordem do sorteio, a próxima candidatura a responder a pergunta é a candidatura de número 1. Por gentileza, a professora Fernanda tem a palavra. Obrigada. Boa noite a todos novamente. Realmente é uma pergunta muito importante, principalmente porque a formação dos nossos pós-graduandos é o que fomenta, né, os novos docentes, os novos TAs mais qualificados dentro das universidades e dentro da própria sociedade. Um dos pontos mais preocupantes é sobre como que os nossos programas de pós-graduação têm diminuído as suas notas, né? Então, eu acredito que temos que dar total apoio aos nossos programas de pós, porque a diminuição diretamente ligada à avaliação que cada programa recebe. Infelizmente, nós temos mais ou menos 70, 75% dos nossos programas com nota 4 ou 3, ou que ainda não tem nota. E também precisa que ocorra uma estruturação do corpo docente dentro dos programas, porque a avaliação do professor junto à publicação dos pós-graduandos é extremamente importante para que ocorra uma melhoria na avaliação quando esses dados são preenchidos no Sucupira. Um outro problema que nós encontramos dentro da universidade é que os nossos servidores técnicos administrativos, muitos estão sem treinamento, né? Começam a trabalhar no programa, não tem esse treinamento, então eles precisam também estar a par de como acontece toda essa estrutura, né? E com isso a gente consegue melhorar essas avaliações e garantir a permanência das bolsas. Esses cortes que a CAPES fez, a modificação na forma que o CNPq colocou para distribuir as bolsas, isso vale uma mobilização de toda a rede universitária brasileira, né? E nós temos realizado cartas,
expressado, né, de maneira pública a nossa indignação. Então, nós temos que trabalhar de forma conjunta, né, não só o UFSCar, mas outros institutos, outras universidades, para que ocorra o fortalecimento e que a gente consiga também ter uma melhor movimentação, né, de todas as áreas e articular junto com as pró-reitorias de pesquisa, de pós-graduação, a estimular grandes projetos, como temáticos, INCT, projetos com empresa, por exemplo, como a Petrobras, que também ajuda fomentando bolsas, né, e estimular ainda mais a internacionalização. Nós temos o PRINT, CAPES, mas nós precisamos também de outros estímulos, como a colaboração de grupos de pesquisa de forma mais de cooperação, né? Vários grupos fazendo esse aporte. E aproveitar todas as chamadas que o CNPq e a FAPESP realizam em parceria com as empresas. Assim, nós teríamos uma contrapartida para que essas bolsas pudessem voltar ao nosso ambiente de pós-graduação e assim continuarmos a ter a grande formação dos nossos acadêmicos, né, no caso dos nossos aqui da UFSCar. Esse investimento, ele leva tempo. Feito de maneira planejada, organizada e com a colaboração de todos os servidores, tanto docentes como os técnicos administrativos e os discentes que representam as classes dentro dos programas de pós-graduação, com certeza nós vamos conseguir mudar esse cenário, né? O que precisa é que todos se unam para que possamos ter publicações boas, que possamos continuar fazendo pesquisa de qualidade e com isso manter as avaliações dos nossos programas e continuar crescendo. Obrigada. Obrigada, professora. Agora, dando continuidade, a próxima candidatura a responder é a candidatura de número 2. Por gentileza, a professora Jesus tem a palavra. Muito obrigado, Wesley. Essa é uma questão que vem mobilizando o Brasil todo. Desde o ano passado, as políticas de corte de pesquisas em geral têm trazido feridas profundas no funcionamento da universidade. Naturalmente, os programas, além disso, agora nós teremos dois desafios, que são os programas, tem que fazer os projetos, né? Além de elaborarem e aprofundarem os seus planos diretores. Dos 38 programas que nós temos vigentes na UFSCar, 21 perderam bolsas que foram transformadas em cotas e empréstimos e que serão recolhidas entre 2020 e 2021. Considerando que 70% quase dos programas nossos são 3 e 4, é fundamental um apoio, naturalmente, a todos os programas de pós-graduação, mas em particular os programas 3 e 4, uma institucional e forte estrutura que possa apoiar esses programas na execução das suas metas e nas construções dos seus projetos e dos seus planos diretores, né? É óbvio e é fundamental, com certeza, que estejamos dentro da Andifes e estejamos também numa articulação que é uma articulação com o FORPROP, com as outras universidades, com o Fórum de Pró-Reitores de Pós-Graduação e de Pesquisa, a SBPC, a ABC, o Andifes, associações diárias, ou seja, enfim, estarmos no cenário das entidades nacionais brigando e lutando para que sejam respeitadas as verbas de pesquisa da CAPES e, mais do que isso, as decisões diárias, porque atualmente nós temos também tido embates com relação ao que é prioritário, ao que seria ciência, com o ataque que tem sido construído e que tem entrado dentro numa certa imposição para que algumas áreas possam ser indicada como menos favoráveis do que outras áreas, né? Pensamos, sim, num suporte aos programas 3 e 4, não só no sentido de fusão, mas também no sentido de dar condições em aspectos que alguns relatórios das próprias áreas têm indicado ser fundamentais. A construção do relatório Sucupira,
o apoio para a construção de projetos, a institucionalização de alguns aspectos de apoio gerais na universidade, como, por exemplo, prestações de contas, uma secretaria de apoio para a marcação de bancas e outras mais, né? Precisamos, sim, e isso acho que é fundamental, trabalhar ativamente junto às entidades científicas nacionais das áreas, e em particular, a UFSCar precisa ter uma voz mais ativa, a sua voz. Não trazer somente a CAPES para dentro da UFSCar, mas levar a UFSCar para a CAPES, levar as nossas ideias e, mais do que tudo, assumir uma luta que é fundamental. A luta pelas ciências humanas, as lutas pelas áreas básicas de produção que estão sendo colocadas como acessórios de pesquisa tecnológica. Então, essa presença nacional e essa luta ativa é fundamental para que as bolsas e recursos sejam preservados juntos do programa e da Política Nacional de Pós-Graduação. Tempo encerrado. Obrigado, professora Jesus. Dando, então, continuidade à última rodada de perguntas. Vou disponibilizá-la agora no chat. E a próxima candidatura a responder é a candidatura de número 1. Portanto, a palavra será da professora Fernanda. A pergunta, ela foi formulada pela docente Deise das Graças de Souza, e ela formulou a seguinte questão: a conduta eticamente respaldada é central para a pesquisa na universidade, mas condutas geram consequências desastrosas para a instituição. As equipes podem apresentar seus planos para a promoção de boas práticas e prevenção de más condutas? Por gentileza, a professora Fernanda tem a palavra. Obrigada. Bom, é uma pergunta bem ampla, né? Dá para fazer várias interpretações, eu vou até dar uma olhada aqui. Quando a gente fala de boas práticas e más condutas, nós podemos falar de várias coisas, por exemplo, plágio, né? Teríamos que comentar como que muitas pessoas, muitas vezes, escrevem seus trabalhos de forma duplicada. Nós podemos pensar a respeito de condutas sociais, como racismo, como violência, né? Não estou falando só de violência física, eu estou falando de violência emocional, de violência como assédio. Então, a xenofobia, a homofobia, vai muito além. Tudo que refere a comprometer o estado de saúde físico-mental de um outro, isso, na minha concepção, caracteriza, né? Um crime que possa ser punido, investigado, mas ele precisa de metodologias para isso. A nossa equipe, ela trabalha muito com a ética. Desde que nós nos reunimos para montar essa equipe, nós temos discutido muito sobre a ética, como devemos respeitar, como devemos promover o bom convívio, né? Isso vai desde uma boa prática de laboratório, você levando biossegurança para que os seus servidores técnicos administrativos, seus servidores docentes e os seus discentes tenham condições de trabalhar dentro de um laboratório, desde uma de respeitar, por exemplo, uma manifestação de alguns grupos. Então, nós podemos pensar aí em secretarias de segurança que tivessem direcionamento para que houvessem discussões sobre essas boas práticas. Como a pergunta é muito ampla, então eu acho que eu posso responder também de forma ampla. Dentro da universidade, nós temos alguns locais específicos, por exemplo, nós temos a ouvidoria, nós temos a CEPAD, que são locais onde recebem denúncias e recebem elogios também, né? E esses locais, eles permitem que as pessoas possam se manifestar. Então, as boas práticas, eu acho que já prevalece da própria formação de cada indivíduo, né? Agora, as más condutas, essas precisam sim ser investigadas, serem avaliadas e serem punidas, dependendo do caso. Então, eu acredito que
toda a parte que tem a relação com ética, ela vai desde a pesquisa, vai desde a formação de um comitê, experimentação animal, experimentação em humanos, né? Por exemplo, dentro do nosso HU a gente já tem ensaios, tá? Mas vai também, como por exemplo, assédio moral. Você ter uma pessoa, né, no comando ali do seu cargo e de alguma forma ela te assediar. Então, cabe a cada um de nós contribuir para que essa ética ela seja amplamente colocada como algo primordial, principalmente para os nossos alunos que sairão daqui profissionais. E nós temos também que tomar muito cuidado que essa ética inclui plágio, né? Por exemplo, como eu havia dito anteriormente. Eu acredito que essas boas condutas, elas nascem já com as pessoas. Agora, as más condutas precisam realmente serem avaliadas e punidas. Tá? Eu agradeço. Vou deixar 10 segundos para o próximo. Obrigada. Obrigado, professora. A próxima candidatura a responder a pergunta é a candidatura de número 2. Com gentileza, a professora Jesus tem a palavra. Muito obrigada. Na verdade, esse tema é um tema internacionalmente discutido e é preocupação de comitês de ciência de todo o mundo. Em especial, nesse último mês, e como resultado dessa discussão nessa última semana, a FAPESP, nos seus comitês de discussões de pesquisa, ela encaminhou como resolução que irá fomentar comitês de boas práticas e irá apoiar as instituições a criar movimentos que possam favorecer as boas práticas, pelo menos no que concerne nas políticas, na implantação na comunidade científica do Estado de São Paulo. Essa decisão e essas discussões que a gente, que tem acontecido dentro da FAPESP, ela de fato é um caminho que a gente imagina que pode ser o caminho fundamental para uma implementação de uma política de boas práticas, uma vez que estando dentro do Estado de São Paulo, nós vamos poder aproveitar e trocar experiências com a FAPESP, como foi o caso, por exemplo, da construção do escritório de apoio à pesquisa. A FAPESP está pensando numa estrutura parecida, só que ela trabalha, e pelo que tem sido colocado entre os pesquisadores, numa estratégia que está sendo construída em 3 pilares, que é o pilar da educação, da formação para a ética profissional. Não trabalhamos, imagino, com o princípio de uma ética da maldade, má formação, mas no processo em que o bom educador e o bom pesquisador pode ser construído nas práticas educativas e na sua própria construção de pesquisa, mesmo desde a iniciação científica ao seu doutorado. Então, o pilar da educação, o pilar da prevenção, que é, de alguma forma, criar mecanismos dentro dos comitês de éticas, dentro das próprias universidades que acompanhem os projetos, né? E além disso, alguns formatos de acesso às informações também têm sido discutidos internacionalmente. Research Gate e outros espaços de pesquisa, e nós mesmos, com alguns bancos de dados, podemos deixar mais transparente os dados de pesquisas que estão transformados dentro das nossas publicações. Então, o acesso a banco de informações de pesquisa faz parte desse conjunto que a gente chama de prevenção. Além disso, ele é um caminho para o terceiro ponto, para o terceiro pilar que é proposto nessa discussão internacional, que é possibilitar a investigação e as sanções que sejam justas e sejam rigorosas, né? Então, acreditamos que esse é um processo fundamental, até porque nós temos vivido num momento nacional e internacional em que a ciência a ciência sendo colocada em xeque nos seus processos. E, por outro lado, um certo produtivismo, sem muito controle social, pode levar a processos de construção poucos comprometidos com o comportamento ético
ético de verdade, de qualidade, de produção. Então, esse balanceamento entre condutas que sejam partilhadas cientificamente, que possam ser acompanhadas pelos comitês, acho que será o caminho que eu imagino a equipe vai tentar percorrer no estado de São Paulo e ser um modelo para o Brasil, possivelmente. Obrigado, professora Jesus. Agora a próxima candidatura a responder é a candidatura de número 3. Por gentileza, professor Ferrari, tenha a palavra. Olá, novamente. Em relação à ética em pesquisa, temos alguns pontos a considerar. Ponto 1 são os nossos comitês de éticas. A UFSCar tem 4 comitês de ética em pesquisa. Ética em pesquisa em seres humanos, ética em pesquisa no uso de animais, a Comissão Interna de Biossegurança e Comissão de Integridade Ética na Pesquisa. O primeiro ponto que nós precisamos é fortalecer a atuação desses comitês. Eles precisam ser disseminados amplamente, respeitados e apoiados. Então, ponto 1, a nossa ética em pesquisa, fortalecer a atuação dos nossos comitês. Um segundo ponto é a formação. Nós estamos formando pessoas, formando cientistas, então nós precisamos atuar na formação de pesquisadores éticos. Então, nós temos feito isso de algum modo, nós temos disciplinas de ética sendo ministradas, inclusive por pesquisadores visitantes. Nós temos no POCA, nós temos cursos de ética sendo oferecidos até as pessoas externas à universidade, ética em pesquisa, ética em pesquisa experimental, ética em redação científica e ética em pesquisa genética. Então, ponto 1, fortalecer a ação dos nossos comitês. Ponto 2, fortalecer a nossa formação, a formação do nosso ética de nossos pesquisadores. Sim, as condutas, as más condutas, elas precisam ser avaliadas. Tá? Um outro ponto é nós precisamos apoiar a prevenção. Um bom exemplo disso, acho que está sendo adquirido aí pela universidade, não sei se já está disponível ou não, software antiplágio. Então, é um tipo de apoio que nós podemos dar a prevenção à ética. Então, resumindo, apoio aos nossos comitês, disseminação de boas práticas, apoio à formação de nossos pesquisadores, pesquisadores éticos, obviamente, análise e apreciação cautelosa, cuidadosa, precisa de más condutas e apoio à prevenção, por exemplo, com software antiplágio. Continuo devolvendo mais alguns minutos ao debate. Muito obrigado. Obrigado, professor Ferrari. Com a sua participação, chegamos então ao fim do bloco 3. Eu passo a palavra, devolvo então a palavra ao professor Baione. Obrigado, Wesley. Obrigado aos professores pelas respostas às questões. Nós vamos dar início, então, agora ao bloco 4, que será coordenado pela Jussara Oliveira. Antes disso, queríamos apenas comunicar, como eu anunciei no início, que nós tivemos 180 questões para esse debate. E depois de efetuado o sorteio dessas questões que já foram feitas e das próximas, que a Jussara vai encaminhar, nós constatamos que havia um muito grande de perguntas reiterando questões que já tinham sido apresentadas nos debates anteriores. Então, nós decidimos comunicar aos presentes que pelo menos 3 perguntas foram muito reiteradas e deixamos, obviamente, a critério dos partícipes, eventualmente fazer referência a essas temáticas na passagem para o bloco 5, quando então os candidatos ao cargo de reitor poderão fazer as suas considerações finais. Isso é uma sugestão, evidente, fica a critério de cada docente tocar nessas temáticas ou não. Então, as 3 temáticas que foram reiteradamente perguntadas foi dos respeito que as candidaturas terão pelo resultado das eleições na composição das listas tríplices, que pergunta que já ocorreu no debate anterior. Outra questão muito reiterada foi a posição com relação ao Futurice, que também já foi respondida no debate anterior. E outra questão
foi a questão das medidas de segurança contra as violências em geral no âmbito do campus. Então, essas três perguntas foram muito reiteradas, deixamos a critério dos candidatos ao cargo de reitor incluírem eventuais respostas, ou breves ou não, na parte das considerações finais que os senhores terão direito ao final. Então, com isso, eu passo a palavra à Jussara, que formulará o bloco 4, e ela mesma explicita as regras gerais, né, de composição deste bloco a todos os presentes. Obrigado, Jussara, a palavra é sua, por gentileza. Obrigada, Baione, todos me ouvem. Agora, a partir desse bloco, a gente continua com um tempo de 4 minutos, mas os candidatos podem passar a palavra para outros, de 3 minutos, mas agora os candidatos podem passar a palavra para outros componentes, outras pessoas que compõem a chapa. Vou colar aqui a pergunta primeiro. Não vai ter um novo sorteio? Ah, verdade, tem que ter um novo sorteio. Deixa eu voltar para o Baione. Perdão, fui eu mesmo que esqueci, são as tarefas. De novo, a velha caixinha com as coisas, deixa eu sair do chat, porque aí eu também me vejo, né? Na imagem, sei que, de fato, o que vocês estão vendo. Então, agora sorteando. Posição 3, de novo, para a letra A. Mais uma chacoalhadinha aqui, indevida. Posição 2 para a posição B. Chapa 2, né, para a posição B. E, por último, a chapa 1 para a posição C. Certo? Então, nós começamos com a mesma série, então. Aliás, com a série inversa, 3, 2 e 1. Certo? Certo, Jussara? Tá certo, tá bom. Desculpa novamente, agora voltando, eu vou colar aqui a pergunta. Lembrando que nessa parte a gente primeiro faz essa pergunta, a gente vai fazer por categoria, né? Primeiro é uma pergunta de dissente que não gostaria de se identificar. Estou colando a pergunta. A pergunta é: boa noite. Qual a posição das chapas no que diz respeito à ampliação das políticas de ações afirmativas para os alunos de programas de pós-graduação? Agora eu passo a palavra para a professora Wanda. Professora Wanda? Ok. Eu passo para a resposta na pós-graduação para a professora Aldrin. E a seguir, o professor Tiago, podem usar os 3 minutos. Boa noite a todos. Então, uma excelente pergunta. Em 2016, nós tivemos aí a primeira resolução que solicita que as universidades proponham as suas políticas de ações afirmativas na pós-graduação. A partir daquele momento, nós construímos, então, um grupo de trabalho que se debruçou numa política institucional, embora nós já tivéssemos alguns programas que já adotavam por si a política de ações afirmativas. Essa política, ela acabou de ser aprovada, e nós, então, agora estaremos tendo novas ações, e eu gostaria de colocar o Tiago para ele dizer para todos vocês, caso sejamos eleitos, as novas políticas de ações afirmativas na pós-graduação. Obrigada. Olá, boa noite a todos. Eu sou Tiago Alexandre, candidato a pró-reitor de pós-graduação. Como disse a professora Aldre, que atualmente é a pró-reitora, nós tivemos a felicidade, no dia 1º de julho, de aprovar as políticas de ações afirmativas na pós-graduação. Essas políticas foram amplamente discutidas por todo um grupo de trabalho e apresentado ao nosso COPG, que aprovou o dever de nós incluirmos as políticas de ações afirmativas na pós-graduação. As ações afirmativas, elas estão no DNA da UFSCar, tanto que na graduação isso já é amplamente
colocado na nossa universidade, está enraizado na nossa cultura. E é muito importante que isso ocorra agora na pós-graduação. E essa política vai para além de várias questões. As questões de deficiência, as questões de socioeconômicas, as questões de raça. O material que está sendo apresentado e discutido e que será finalizado agora, porque alguns detalhes ficaram para ser colocados e discutidos, detalhes de nomenclatura, termos técnicos, será provavelmente apresentado na próxima COPG, e com certeza já aprovado que foi, será instrumentalizado pela nossa universidade. Mas não adianta ter só a política, nós temos que ter permanência, e essa permanência nós pretendemos fazer com bolsas, e essas bolsas já foram discutidas junto com a PROAD, e nós temos a intenção de fazer a implementação de bolsas para esses estudantes, porque nós não podemos somente tê-los dentro da universidade cursando a pós-graduação, eles precisam ter condições para isso, e essas condições serão oferecidas por essa gestão, se ela for virtuosa neste pleito que nós estamos passando por ele nesse momento. Então, não é só aprovação, é aprovação e permanência. Obrigado. Obrigada. Agora eu passo a pergunta para o professor... para o professor Adilson. Obrigado pela pergunta. Eu vou passar para o Rodrigo, nosso candidato à pró-reitoria de pós-graduação. Muito obrigado. Boa noite a todas e a todas, aos colegas das demais chapas e, sobretudo, à comunidade UFSCar, particularmente ao campus de São Carlos. Bem, a exigência da política de ações afirmativas na pós-graduação, ela vem de uma portaria, né, do Ministério da Educação de 2016. Infelizmente, a UFSCar, que para a implementação das políticas de ações afirmativas na graduação ocupou uma posição de vanguarda, foi uma das primeiras instituições a implementar essa política e tornou-se referência no sistema, no caso da pós-graduação não foi isso que aconteceu. De 2016 para cá, houve muita lentidão no tratamento dessa questão, de modo que nós estamos agora, em 2020, ainda discutindo formas de implementação. Isso em larga medida por conta do modo como essa questão foi encaminhada nos últimos 4 anos. A despeito dos vários entraves que foram colocados para esses encaminhamentos, agora, felizmente, o COPG aprovou a implementação da política de ações afirmativas na pós-graduação da UFSCar e todos os programas terão de se manifestar e terão de criar suas respectivas políticas. Qual é a nossa proposta? Nós que defendemos a implementação dessas políticas já há muito tempo, eu mesmo coordenei o programa de pós-graduação em Sociologia, que foi um dos primeiros na universidade a criar uma política de ações afirmativas, nós entendemos que o COPG deva atuar criando uma base para essas políticas, ou seja, uma base daquilo que deve ser a política de ações afirmativas na pós-graduação da universidade. A partir dessa base, ou seja, dos pilares fundamentais dessa política, os programas de pós-graduação terão autonomia para criar, a partir das especificidades de área, as suas políticas, a partir do tipo de enfrentamento que os programas pretendem fazer com base em suas especificidades, com base em marcadores sociais que são de raça, de etnia, de gênero, de renda e outros mais que os programas queiram implementar. Portanto, a implementação dessa política deverá ser consensuada no COPG para a criação dessa política base e os programas terão autonomia de, a partir dessa base, implementar as especificidades que têm interesse a partir de sua área. E, fundamentalmente, caberá à PROPG, que deverá ser parceira nesse momento dos programas, deverá ser facilitadora na implementação das políticas de ações afirmativas na universidade, caberá à PROPG aproximar os programas de pós-graduação das instâncias da universidade que discutem esse tema, fundamentalmente a SEAD e também a PROACE. A nossa intenção é trabalhar articulando essas esferas de gestão com os programas de pós-graduação da universidade. Muito obrigada. Agora eu passo a palavra para a professora Wanda. Não. Desculpa, é a chapa 1 agora. Eu passo para o professor Fernando. Fernanda.
Pessoal, está me ouvindo? No sinal está muito ruim, está por isso que eu desligo a câmera. Pausa breve para consertarmos os microfones, por favor. Ok. Então, eu estou fechando minha câmera porque está muito ruim o sinal e cai a, fica muito distorcido, tá? Não é? Então, pode começar a contar o tempo, José, sem problema. Okay. Então, está me ouvindo? Sim, sim, pode falar. Parado. Agora, ok. Então, voltando para a pergunta, né? A gente considera que realmente uma política afirmativa é fundamental para a graduação, tanto como para a graduação, ou seja, são públicos que nós temos, que realmente nós temos que ter programas claros e fortes para garantir realmente a permanência dos alunos aqui, certo? Eu passo a palavra agora para o nosso programa. Zeus. Olá, obrigado. Olá, todos estão me ouvindo? Obrigado pela palavra. Sou Celso da Educação. Esse tema é um tema muito importante que a gente já discutiu muito na nossa equipe e a gente entende claramente a importância dessas ações. O Constante, né, acabou de falar, um grande amigo meu, a gente morou junto no alojamento e durante a graduação inteira e a gente sabe como que esse investimento nesses alunos, tanto os alunos carentes como os alunos que sofrem discriminação e tudo mais, como tudo isso é tão importante para a nossa formação, para a nossa sociedade, para a nossa universidade. E a gente entende que atacar essas áreas é nada mais que um investimento, porque no futuro esses alunos vão produzir muito, a gente tem certeza disso. A gente sabe que eles têm um retorno muito grande. E como o Rodrigo comentou agora há pouco, essa lei surgiu em maio de 2016, e é importante lembrar que de maio de 2016 até novembro de 2016, as gestões passadas ignoraram totalmente isso, é importante lembrar isso, e somente no final de 2016 que começaram a atuar nesse projeto. Tá? Foi debatido, foi montado, então, foi levado muito tempo para discutir. E felizmente, depois de muito tempo, infelizmente, né, depois de tanto tempo, e agora a gente conseguiu aprovar isso no Conselho de Pós-Graduação, tá? E agora a gente tem essa obrigatoriedade das cotas, mais os programas, e como foi colocado aí, já essas é uma obrigatoriedade para todos os programas que a gente aprovou recentemente, e a gente valoriza demais, a gente está realmente trabalhando para isso, e a gente quer realmente manter e incentivar cada vez mais, porque a gente entende da importância disso. Eu queria passar a palavra para o Paulo, nosso PROACE, mas acho que vai dar muito tempo. Não vai dar tempo, então, mas eu agradeço a pergunta, e é uma política realmente importante que a gente defende claramente na nossa equipe. Tá? Obrigado pela palavra. Obrigada. Só um minuto que agora eu vou pegar a próxima pergunta. Também feita por um discente. No caso, o discente pediu para ser identificado, o nome do discente é Robert Moura Sena Gomes. Vou colar a pergunta aqui no chat. A pergunta é: quais os planos das chapas possuem para viabilizar o aumento, vou começar de novo. Quais planos as chapas possuem para viabilizar e aumentar o acesso aos atendimentos de serviços de saúde mental oferecido pelo DEAS? Infelizmente, leva-se anos para conseguir atendimento psicológico. Agora, eu passo a palavra para o professor Adilson responder. Obrigado pela pergunta, isso é um tema muito caro para nós. Eu vou pedir para a professora Maria de Jesus responder sobre isso.
Olá, esse é um tema realmente que é muito caro e, na verdade, está entrelaçado com a minha história na instituição também. O DEAS tem construído uma política, na verdade, a UFSCar durante os últimos 10 anos avançaram bastante no que concerne a aumentar os que os alunos e toda a sua comunidade pode utilizar para buscar cuidado em saúde mental, para buscar apoio, para receber acolhimento. Essa é uma, nós temos aí não só o DEAS ampliou, como também a UNSE vem como a Barato nos últimos anos, o HU. Então, temos aí diversos aparelhos para esse cuidado, né? Então, obviamente, os atendimentos juntos do DEAS vai depender e depende de uma discussão articulada, de um grupo de apoio multidisciplinar que vai articular como funciona e que já oferece um serviço. Mas mais do que isso, é sempre importante lembrar, e imagino, Robson, que a sua angústia tem a ver com necessitar de um serviço imediato, de apoio, e não encontrar vagas, porque realmente a busca é longa. Mas saúde mental não é somente apoio psicológico e também não é somente no DEAS. Então, nós temos que imaginar uma série de ações para a promoção da saúde mental que atravesse toda a comunidade, inclusive dentro das políticas que foram pensadas nesses últimos anos. Foi discutida uma política que, com certeza, nós respeitaremos, mas nós iremos avançar no sentido em como fazê-lo. Nós temos assistentes sociais, nós temos ações de terapia ocupacional, da psiquiatria, dos ambulatórios que estão na UZI, que estão dentro do HU, que estão na comunidade. Então, através de um processo de cooperação e de parceria, e ainda ações em culturas, em arte, em educação física, em atividades que perpasse o campus, tudo isso pode ter trabalhar para a promoção da saúde mental, para a promoção de uma qualidade de vida. Então, é muito importante que o DEAS continue a sua atuação, tenha apoio, busquemos novas pessoas, novos programas, extensão, mas é fundamental que essa política de saúde mental ela entre em várias ações educativas, preventivas e de redução de danos. Tudo isso está se encaminhando e vai ser fortalecido, porque isso é uma prioridade na nossa gestão. Agora eu gostaria de passar a palavra para a professora Wanda. Ok. Nessa questão de saúde mental, é muito importante e nós estamos atuando. Tem um comitê trabalhando em propostas de saúde mental na UFSCar, muito apoiado por nós, justamente pela importância do tema. Onde esse comitê estuda políticas, ações mais imediatas, ações de prevenção, ações educativas. E tem uma parceria aí com a UZI atua com essas ações, o HU também. Além disso, nós contratamos, nesse desafio tão grande de servidor, nós contratamos um psiquiatra. Agora eu passo aqui a palavra ao professor Tiago. Olá, boa noite mais uma vez. É um prazer falar sobre esse assunto. Eu participei de algumas reuniões da política de saúde mental e eu acho que algumas coisas muito importantes que foram traçadas precisam vir à tona. Primeiro, eu acho que é importante uma pesquisa epidemiológica que foi já levantada por um grupo de pesquisadores da medicina, a importância de se analisar quais os principais problemas que nós temos na nossa comunidade. Dentro disso, você vai trabalhar com redução de danos. É. Além dessas reduções de danos, nós temos uma questão importantíssima, que é a prevenção de suicídio. Nós temos alunos que cometem suicídio dentro de um sofrimento
dentro das atividades que executam, por problemas fora daqui, é uma série de fatores que precisam ser avaliados, né? Existem políticas em rede que precisam ser realizadas. Essas políticas em rede, elas vão contar com os nossos profissionais assistentes sociais, que estão sempre abertos para receber e ouvir os nossos alunos, vão contar com os nossos profissionais psicólogos, que estão também na UZI, no Hospital Escola, sempre abertos para escutar, ouvir os nossos alunos, também no Hospital Universitário, com psiquiatras que precisam dar o apoio em alguns momentos mais intensos ou menos intensos, a depender do problema que esses nossos estudantes podem apresentar. Então, nós temos também que preparar material didático, cartilhas, para que essas pessoas saibam onde elas vão encontrar os serviços de saúde mental que elas possam procurar. Assim como nós também precisamos ter programas de extensão que visem ter plataformas virtuais, desenvolvam espaços físicos de convivência, espaços que melhorem a produção de saúde, além de questões voltadas para análise de grupo de risco, tomadas de decisões que possam subsidiar esses nossos estudantes. Nada melhor do que uma integração entre os nossos serviços com a rede, que funcione, obviamente, e que a gente possa dar uma assistência integral e multidisciplinar. É ponto da pós-graduação, nós vamos criar uma política de saúde mental também na pós-graduação. Muito obrigado. Muito obrigada. Agora eu passo a palavra para... Desculpa, é muita informação aqui. Deu céu, né? Professor Fernando. Só falta eu. Pode falar. Ok? Pode falar, professor, você tem a palavra. Então, essa pergunta é muito boa pergunta e muito relevante para todos nós, principalmente porque normalmente esse problema estoura nas coordenações, está com a desistência, com o suicídio. Muitas vezes o problema está relacionado com maus tratos de professores nos alunos, tá? Isso tem que ser muito bem estudado. E eu passo a palavra para nosso futuro PROACE, o Paulo. Pessoal, boa noite. Obrigado a todos pela presença. Eu gostaria de reiterar o que nós estamos prezando em nossa carta-programa, que é a saúde, a qualidade de vida e o bem-estar de todos os nossos servidores docentes, TAs e também todos os estudantes. É muito válido lembrar que a ampliação desse serviço de atendimento psicológico está diretamente ligada ao gerenciamento do atendimento e principalmente ao atendimento e acolhimento a essas pessoas. E quando nós falamos em diminuir a fila ou trazer agilidade para esse serviço, nós estamos falando em também utilizar as estruturas que nós temos, como a UZI, o HU, e também temos o curso de psicologia, que pode auxiliar no tratamento dessas pessoas, no cuidado dessas pessoas, e também nós podemos pensar na criação de uma residência em psiquiatria, uma vez que nós já temos o nosso curso de medicina, e também para aumentar esses atendimentos. Uma das coisas que nós temos que prezar também é que o atendimento psicológico, ele tem muita relação com a qualidade de vida. Então, a necessidade desse atendimento, visto que nós estamos vivendo um momento de pandemia, ele perpassa não só um atendimento presencial, mas também para o atendimento remoto, quando isso for possível. Então, a qualidade de vida no trabalho e também ao desenvolver suas atividades durante o ensino, a pesquisa, a extensão, no caso dos nossos discentes, isso será uma prioridade da PROACE, criando aí um comitê onde nós iremos avaliar as especificidades de cada discente, de cada aluno, tanto da graduação quanto da pós-graduação. Será um compromisso nosso garantir com que o aluno que chegue à nossa instituição, e agora pensando nas duas formas do ensino híbrido, ele tenha total acompanhamento, ele seja mapeado e suas necessidades para adaptação, tanto social quanto psicológica, sejam garantidas por nossa equipe, garantindo informações entre a pró-reitoria de graduação, de pós-graduação e efetivamente a PROACE, que atuará firmemente nesse processo, uma vez que nós estamos passando por uma adaptação que certamente causará grandes efeitos psicológicos em toda a comunidade. Obrigado.
Ok, obrigada. Agora eu vou passar para o bloco de perguntas de docentes, fazendo a pergunta da docente Carla Bettina Andreucci Polido. Vou colar a pergunta dela aqui no chat. Eu vou fazer a leitura. Gostaria de conhecer as propostas das chapas para os programas e, ou atividades de extensão dos cursos de saúde, que têm intersecções com atividades de graduação regulares. Agora eu passo a palavra para a professora Wanda responder. Eu passo a palavra... Eu acho que a ordem é outra, hein? Eu acho que é outra. A última... Justiara, com razão, porque essa seria a repetição da ordem anterior. Agora, quem responde primeiro é a candidatura número 2. Tá certo, então... Ocupou a posição B no sorteio. Seria Adilson. Desculpa. Professor Adilson, sem dúvida, é isso. Obrigado pelo alerta do professor Tiago. Obrigado pela questão. Eu vou passar para a nossa candidata à pró-reitoria de extensão, professora Ana Beatriz. Desculpa, gente, pelo problema técnico aqui. Boa noite a todos. Eu gostaria de agradecer à professora Carla pela pergunta. Eu entendo muito bem a raiz da questão, porque é um problema muito crônico ali no Departamento de Medicina, quando o regimento das atividades de extensão ele foi discutido antes da aprovação no Conselho de Extensão, a gente trabalhou muito nessa questão na época que eu estava à frente da diretoria do CCBS. Né? Existe um problema ali no curso de medicina, que é o fato deles desenvolverem atividades de ensino da graduação ao mesmo tempo que fazem atividades que eles classificam como extensão. Naquele momento, a gente criou um entendimento que ficou restrito ao centro, mas agora, qual é a nossa proposta, Carla? A gente está propondo trabalhar com o desenvolvimento do plano institucional de extensão em cada departamento. Isso já está no regimento da extensão e precisa ser executado. A elaboração desse plano vai ser importante para que cada departamento responda a pergunta, que extensão que se quer fazer ali no departamento, e assim a universidade também vai poder discutir como ver a extensão. E a gente está trabalhando muito com a extensão no sentido de não limitá-la à prestação de serviço, né? A gente não pode enxergar a extensão assim. A extensão é o momento em que se consolida o ensino, em que se consolida a pesquisa e a troca com a comunidade. Então, ao mesmo tempo que a gente leva o conhecimento, a gente também traz conhecimento nesse trabalho. Para a área da saúde, especificamente, a gente vai trabalhar com editais que promovam atividades interprofissionais para contribuir para uma formação nesse sentido. A gente precisa trabalhar a área da saúde de forma mais integrada já na formação e também trabalhar esse processo de compreensão entre extensão e ensino integrado na curricularização das atividades de extensão. Então, esse processo de construção que já deveria ter sido feito, ele vai ajudar também a situar a extensão com a graduação de forma organizada e de forma que possibilite o Departamento de Medicina, por exemplo, que eu sei que tem dificuldade com essa questão, avançar nessa compreensão e ofertar suas atividades de ensino e extensão com bastante tranquilidade. Obrigada. Obrigada. Agora eu gostaria de passar a pergunta para a professora Wanda. Eu passo a pergunta para a professora Aldra e depois professora Sheila. Obrigada, Carla, pela pergunta. Acho extremamente importante. Os cursos da área da saúde, né, eles têm uma característica muito forte extensionista. Mas eu vejo que nós ainda temos uma deficiência muito grande em relação, sobretudo, nas residências médicas, né?
já houve aí um avanço na nossa gestão, já teve uma aprovação de uma das residências médicas do curso de medicina, mas eu entendo que as residências elas precisam avançar, mesmo porque, como foi colocado, né, anteriormente, com a curricularização da extensão, vai ser fundamental até também para consolidar o curso de graduação da medicina, né? E a gente entende também que as residências, elas não devem só ser pautadas nas residências médicas, a gente tem que sim apoiar as residências multidisciplinares, as residências de especialidades também nas demais outras áreas, como por exemplo a própria fisioterapia. E eu gostaria de passar também a palavra à professora Sheila para fazer suas complementações. Muito obrigada. Boa noite a todos, é uma alegria estar aqui nesse debate a nossa comunidade. Eu quero lembrar, né, que os cursos de graduação, de um modo geral, vão ter que ter os 10% aí para as atividades de extensão. E isso, então, vai levar a que todos os nossos cursos repensem essas atividades, inclusive algumas de formas interdisciplinares. Então, cursos da área de saúde poderão, né, e aumentarão, intensificarão as suas relações, por exemplo, com cursos da área de engenharia, né? E aí estaria promovendo, né, várias melhorias também aí. Sobre especificamente, então, a questão das atividades da graduação, né, na nossa cidade, nós sabemos que os cursos tiveram, ao longo do tempo, muitas dificuldades em estabelecer relacionamentos com as entidades, sejam municipais, né, com unidade de saúde básica, hospitais. Então, a gente tem que promover que essa interseção com essas unidades ocorra de forma mais adequada. Então, vamos buscar, junto com a Pró-Reitoria de Extensão, o professor Rafael, a resolver melhor esses problemas e buscar essa integração. Nós precisamos participar de conselhos da nossa cidade, ouvir o que a nossa cidade também precisa, né? Então, nós queremos que os nossos docentes estejam participando e tragam essas necessidades para cá, para que a gente possa resolver os problemas, né? Então, está sendo proposto também pela Pró-Reitoria de Extensão, o UFSCar Resolve, né? Nós entendemos aí que a graduação, né, o ensino, pesquisa e extensão é o tripé da universidade, querendo que nossos estudantes tenham essa formação. Obrigada. Muito obrigada. Agora, eu passo a palavra... para o professor Fernando. Isso, ok. Então, eu passo a palavra primeiro cada Gerson. Olá, boa noite a todos e a todas. Estão me ouvindo? Tudo certo? O presidente da comissão pede a palavra um momento, por favor. Sim. Houve uma queda de áudio aqui do professor Fernando, pelo menos para mim, eu não escutei o momento em que ele passou a palavra para o Gerson, então eu não dei início ao cronômetro, então eu pediria que voltasse novamente à fala do professor Fernando. A imagem dele congelou. Está me ouvindo ou não? Está me ouvindo? Agora sim, agora sim. Nós temos seu áudio. Está muito ruim assinado. Então, eu passo a palavra para o Gerson, por favor. Olá, pessoal, boa noite a todos e a todas. Uma das nossas propostas aí dentro da nossa carta-programa é a expansão das residências médicas e multiprofissionais também, tá? Então, nós colocamos isso como uma das propostas e realmente a gente pretende fazer isso na USP, tá? Então, fazer uma expansão aí dentro da universidade e também, em relação, não somente aos cursos da área da saúde, mas também outros cursos, nós pretendemos atuar de forma conjunta aos coordenadores, ter uma gestão mais próxima aos coordenadores, avaliando as suas dificuldades, né, em relação ao oferecimento das atividades, para que possamos fortalecer essas atividades de extensão, tá? Então, essas são algumas das propostas que são globais e também que atendem, né, os cursos da área da saúde. Outra proposta também é avaliar as potencialidades, né, de oferecimento de cursos na área da saúde para algumas atividades curtas, né, como, por exemplo, eu ofereço
um curso de extensão, né, um curso rápido de 8 horas, que é sobre laser terapia no tratamento de feridas, né, que atende muita gente, que é uma demanda muito grande, né, é uma tecnologia que funciona muito bem, tá, e que pouca gente conhece aí, que tá no mercado, né, o pessoal que trabalha na linha de frente, que é a enfermagem, por exemplo, conhece pouco, então isso tem dado muito certo, por exemplo. Então, um dos objetivos é trabalhar, né, verificando essas demandas, esses cursos rápidos, e também incentivando o oferecimento desse tipo de atividade, tá, e dando todo o suporte. Eu passo a palavra para a colega Fernanda. Obrigado. Obrigada, Gerson. A entrada da extensão dentro dos cursos de graduação, ela é extremamente importante, porque nós estamos contribuindo com a formação dos nossos alunos e o atendimento à comunidade. Eu vou dar um exemplo que aconteceu no departamento de medicina, que houve uma perda, né, de um ambulatório de doenças genéticas, que era extremamente importante para o município, que só o Fiscar oferecia, e ele foi descontinuado. Então, eu acredito que nós precisamos rever essas parcerias com algumas instituições, como prefeitura, com o nosso próprio hospital, dentro da USE, e regulamentar isso de forma com que essas atividades que são oferecidas não sejam descontinuadas, porque tudo isso compromete a formação dos nossos alunos e o atendimento que nós prestamos à nossa sociedade. E essas atividades, elas precisam estar dentro da nova regulamentação que prevê 10% então dos nossos cursos em extensão. Então, fica essa reflexão para que todos nós possamos contribuir para que isso não aconteça, né? Obrigada. Agora, vou fazer leitura da próxima pergunta. Professor Baione, eu tenho uma questão. Pois não. Houve confusão na sequência. A gente, e nós fomos prejudicados, né? Porque, novamente, estamos respondendo primeiro. Eu sugiro que mantenha... não repita essa sequência, sugiro que seja 1-3-2, 3-2-1, certo? Porque houve esse equívoco. A gente respondeu para não tumultuar o debate, não há problema, mas eu acho que temos que seguir as regras. Correto, professor. Perdão, presidência pede a palavra. Pode falar. Quer dizer, a fala do professor Adilson deveria ter sido dirigida a mim, que sou o presidente da comissão, tá certo? No entanto, eu concordo e passo ao professor Baione a palavra. Obrigado, professor Valdec, obrigado, professor Adilson. Então, só ratificando, Jussara, a ordem agora será, na ordem da tabela, a terceira participação, certo? Por favor, confirma a ordem agora, só para não ter problema. Sim, então, a terceira participação seria, nesse exato momento, a chapa C, que recebeu a designação C, que foi a 1, que é do professor Fernando, novamente, depois a da professora Wanda, que recebeu a designação A, e, por último, a B. Ok, então vai ser 1-3-2 agora, só para confirmar. Sim, 1-3-2. Obrigado. E depois... passa para 3-2-1, depois a última, 2-1-3. Jussara, só para ratificar. 3-2. Terceira participação, quarta participação, depois nós voltamos para a segunda participação. Segundo aquela tabela do item 8. Ficou claro para professor Baione? Não. Desculpa, a professora Ana Beatriz que está falando, eu estou controlando aqui as ordens do sorteio, e aí como a 2-1-3 já foi feita agora, a gente solicita que ela seja pulada e que se vá depois para 1-3-2, então ficaria assim, 1-3-2 agora, 3-2-1 depois e 1-3-2 na última pergunta do bloco. Eu acho que foi isso que o professor Baione propôs. Só o último que está invertido a fala. 1-3. A última é 2-1-3. Então, a última seria 2-1-3. Só um momento, por favor. Presidência, falar. Comissão técnica, por gentileza, ativar a contingência.
Oi, já estamos de volta? Só um minutinho. Comissão técnica confirma a retomada. Ok, passo a palavra então novamente a Jussara. Pode continuar, Jussara. Oi, boa noite. Desculpa, tivemos que interromper por problemas técnicos. Agora eu vou realizar a quarta pergunta referente à docente que pediu para não se identificar. Eu vou colar aqui no chat. A pergunta é: quais são as propostas para o fortalecimento da comissão própria de avaliação, especialmente em relação à infraestrutura operacional e ao comprometimento institucional? Esta pergunta vai agora para a candidatura 1, Fernando. Ok, está me ouvindo? Está me ouvindo? Estamos. Essa é uma pergunta muito boa, mas uma pergunta excelente. Há anos que nós vemos muitas avaliações, certamente o rendimento dos alunos, em tudo nós temos que padronizar, principalmente porque várias vezes que vai ter pós-pandemia, novas estratégias, ok? E essas novas estratégias precisam ser baseadas em números. Não tem como quantificar quatro pontas com diferenças tão grandes, apenas de uma forma qualitativa. Então, quantificar isso através de várias formas de avaliação, dentre essa comissão própria, é fundamental para realmente ter como avaliar a real situação das nossas, de tudo que nós temos nos nossos quatro campos, tá? Uma ideia aumentar realmente o nosso senso, isso é importante dizer, tá? Nessa nossa autoavaliação, ok? Nós temos que ver a comunidade friamente, de forma pragmática, ok? E tentar, não sei a palavra certa, regular de alguma maneira tudo aquilo que traz falta, que não nos permite de fato avançar naquilo que nós queremos ter excelência em todas as áreas, ok? Nesse processo de avaliação, é fundamental nós termos de fato o comprometimento de todas as nossas, de todos os atores que formam a nossa comunidade, todos os atores, tá? Já, servidores docentes, servidores TAs, alunos, ou seja, estudantes de graduação e pós-graduação, tá? E que possam gerar subsídios para que a administração superior possa tomar as medidas de fato que crescemos com qualidade. Então, avaliar todos os aspectos da universidade é fundamental, ok? E quando falo todos os aspectos, estou falando desde coisas mais de infraestrutura, ok? Até coisas mais sensíveis quanto a opinião das pessoas quanto ao serviço que a universidade presta, ok? Isso é fundamental. A gente, quando está na graduação, na coordenação, você vê realmente como essa avaliação é fundamental. Para eu poder, por exemplo, aí já estou indo na base da pirâmide, como cobrar um professor que de fato não dá uma aula apropriada? Como cobrar um aluno se a forma que ele está estudando não é apropriada? Certo? Sempre tentando priorizar recursos da melhor forma possível. E muitas vezes, essa avaliação... Tempo? Sim. Ok. Desculpa. Terminei. Tudo bem, muito obrigada. Agora, eu queria passar a palavra para a professora Wanda. Obrigado. É importante essa pergunta e, com certeza, ter um comprometimento institucional em fortalecer a CPA, pois são através de seus diagnósticos, dos seus estudos, das suas sugestões,
que nós podemos tomar as melhores decisões e os melhores caminhos. Eu passo à professora Sheila. Obrigada, professora Wanda. Como todos nós sabemos, a comissão própria de avaliação, ela é indicada pelos SINAES, o Sistema Nacional de Avaliação da Educação Superior, e é responsável pela implantação e pelo desenvolvimento de processos de avaliação institucional. Nós temos essa comissão criada dentro da UFSCar, agradecemos a todos aqueles que participam da mesma, são muito importantes para a nossa instituição. Nós procuramos buscar indicadores para fortalecer o ensino e desenvolver diretrizes. Mas enfrentamos problemas, né? Problemas vários aí, né? Porque não é fácil a gente buscar os dados, né? Que às vezes não estão tão disponíveis. Os nossos estudantes têm que avaliar as disciplinas, então a gente precisa que o sistema de avaliação seja um sistema robusto e que a gente esteja colocado lá. Nós temos um déficit crônico de pessoas, né, que podem trabalhar nessa comissão. Então, a gente tem poucas pessoas, nós precisamos fortalecer, seja com docentes, mas também com servidores técnicos administrativos que trabalhem aí no abastecimento dessa infraestrutura de dados. Tá? Então, a gente já teve aí, ao longo do tempo, vários dados sendo apresentados para a nossa comunidade. Nossos estudantes têm participado, mas nós temos que fortalecer cada vez mais esse mecanismo. Né? Os instrumentos de avaliação, eles são dos discentes, eles são dos docentes também, eles têm a autoavaliação, nós também temos que nos autoavaliar, os estudantes também têm que se autoavaliar, então a gente precisa criar isso aí. Mas de um modo objetivo, a gente precisa criar uma infraestrutura adequada para essa comissão, em termos de pessoas, em termos de equipamentos, em termos de programas que possam abastecer os indicadores para que a gente possa tomar ações. A gente se propõe a fortalecer essa comissão, a criar junto com a nossa comunidade esses instrumentos que favoreçam a nossa tomada de decisão para que a gente continue tendo uma graduação forte, né? E que a gente possa conseguir resolver aí os nossos problemas e conquistar novas metas. Obrigada. Obrigada. Agora eu gostaria de passar a pergunta para o professor Adilson. Obrigado pela questão. A Comissão Permanente de Avaliação é um órgão fundamental para a universidade, principalmente para o seu credenciamento dos seus cursos, junto ao sistema dos SINAES, que exatamente é uma das dimensões importantes para que possa ocorrer. Então, por isso, é uma coisa que tem que ter um fortalecimento exatamente da sua estrutura, fortalecendo os seus processos, tanto da estrutura física como também a estrutura informacional, pois aí a gente necessita não somente ver a qualidade dos cursos de graduação, mas também a estrutura física que nós estamos oferecendo e estamos implementando. Em particular, isso é muito importante nas avaliações dos cursos que ocorrem com uma certa periodicidade. Daí, então, a gente também tem que avançar na avaliação dos cursos, ter melhores processos, mais dimensões, para que a gente possa, ao apresentar isso, poder mostrar um diagnóstico melhor dessa questão. Eu vou pedir para o professor Daniel, da Pró-Reitoria de Graduação, falar sobre isso. Boa noite a todos. Obrigado por essa pergunta. Permite falar um pouco sobre a importância da avaliação na graduação. Num propósito de modernização, que é o que nós estamos querendo, e precisamos já há algum tempo, para além das dificuldades impostas pela pandemia, é muito importante municiar as instâncias da universidade, dos cursos de graduação em particular, com informações, de forma que os docentes possam melhorar, os cursos possam melhorar, os departamentos, os centros. Existem formas simples de articular o trabalho que já é feito pela CPA, com outros instrumentos que estão parcialmente disponíveis no SIGA, de forma que o estudante, quando ele for se inscrever em disciplina, obrigatoriamente, ele avalie os cursos que ele fez
usando um instrumental estatístico, não é necessário que todos os estudantes respondam sobre todas as atividades, mas permitir, com um número reduzido de respostas, que seja representativo os indicadores coletados, de forma que os próprios docentes possam identificar onde eles têm que melhorar, os cursos identifiquem questões críticas, forças, fraquezas, ameaças, juntamente com os departamentos e os centros. Numa articulação, esses indicadores todos, pela Prograde, pelos centros, pelos departamentos, pelos cursos, eles vão ser muito importantes para a modernização, ouvindo os grandes interessados na formação profissional, que são os estudantes. E a gente contribui assim para entregar profissionais melhor formados para a nossa sociedade. Muito obrigado. Obrigada. Agora eu vou passar para o bloco que vem as perguntas dos TAs. Essa pergunta, a pessoa que propôs pediu para não ser identificada, eu vou colar no chat. Vendo a pergunta, qual a proposta da chapa para a otimização do trabalho na Secretaria de Pós-Graduação com relação a sistemas e no retorno ao trabalho presencial, à alocação de estagiários? Aí agora eu convido a professora Wanda para responder. É uma boa pergunta e eu passo aí para o professor Tiago e a seguir para os outros colegas. Bom, é um prazer poder falar desse assunto, é um assunto que a gente vem debatendo há bastante tempo. Nós temos realmente um problema nas secretarias de pós-graduação da nossa universidade, porque nós temos uma relação TA-docente bastante baixa. Isso já foi amplamente discutido em várias situações nos debates anteriores. Mas é importante lembrar que muitos dos secretários, que são os nossos técnicos administrativos, estão trabalhando como secretários nos programas, eles eram de uma carreira, muitos, que foi extinta. Então, nós não pudemos fazer a contratação de novos servidores. Isso causa um grande problema, porque nós temos programas que estão ou com sem secretários ou dividindo secretários. Nós temos uma proposta bastante efetiva para isso. Primeiro, a professora Wanda vai continuar trabalhando para aumentar a relação TA-docente e para que a gente consiga ter secretários nos programas de pós-graduação. Mas isso é uma coisa que não é fácil e depende de uma boa articulação e depende principalmente do Ministério liberar esse código de vaga. Então, o que nós queremos fazer? A nossa proposta é que nós tenhamos uma ampla discussão com todos os técnicos administrativos e coordenadores do programa, em todos os centros da universidade, com a tentativa de conseguir que a RTI da FAE, que vai para os departamentos, possa haver uma pequena contribuição de 0,2%, 0,3% e que a gente possa, se aprovado nos conselhos, se todos os departamentos estiverem de acordo, nós possamos pagar uma bolsa ou para o técnico que se aposentou e quer continuar ou para que a gente possa contratar alguém para trabalhar. Isso é valorizar o nosso servidor que está saindo e também possibilitar que ele continue trabalhando se assim ele quiser. Essa é uma estratégia para nós resolvermos o problema nesse momento. E aí, mais na frente, temos mais servidores. Passo para o professor Itamar complementar a resposta. Obrigado, Tiago. Boa noite a todos. Sou Itamar Lorenzon. A questão dos estagiários, né, nós tivemos uma obrigatoriedade, uma redução de que antes era 20% da nossa força de trabalho para 8%. Ou seja, nós tivemos uma redução de menos da metade do número de estagiários que nós tivemos. Ainda assim, apesar disso, nós mantivemos a contratação, mantivemos o contrato dos estágios. Passo para o Márcio finalizar. Bom, boa noite a todos. A questão dos sistemas, nós temos claro que a melhor forma que nós temos para aliviar um pouco a carga de trabalho dos servidores técnicos administrativos, sistemas digitais. O próprio EGWeb é uma das prioridades da nossa gestão e vamos continuar investindo. Obrigada. Agora, eu gostaria de passar a palavra para o professor Adilson. Obrigado pela questão. Eu vou pedir para o Rodrigo falar das nossas propostas da pós-graduação.
Bem, nós, esse contexto da Secretaria dos Programas de Pós realmente é muito delicado. Nós temos muitos programas de pós que estão enfrentando problemas porque são programas novos, outros são programas já antigos, mas cujos seus secretários já se aposentaram, e a reposição não tem sido realizada de maneira a sustentar as atividades dos programas. Nesse sentido, nós achamos que a saída não é impor aos técnicos administrativos o trabalho em mais de uma secretaria, por exemplo, né, o que apareceu como secretaria compartilhada. Nós não concordamos com isso. Nós achamos que isso é ruim para os programas e, sobretudo, é ruim para os técnicos administrativos, que terão de lidar com duas lógicas diferentes de atividades nos programas, porque nem todas as atividades de secretaria são padronizadas, sobretudo no que se refere ao preenchimento, ao auxílio no preenchimento de relatórios, a sucupira e tudo mais. Quem já trabalhou em coordenação de programa sabe o quão difícil é a padronização desse tipo de atividade. A nossa proposta é, aproximando a própria EG dos programas de pós-graduação, em primeiro lugar, trabalhar juntamente com a Pró-Reitoria de Gestão de Pessoas para que cada programa de pós-graduação tenha o seu técnico. E isso, evidentemente, não depende exclusivamente da UFSCar, né? Isso depende de uma articulação maior para que possamos contratar novos técnicos. Agora, nós temos uma situação emergencial, né, dos programas que, inclusive, não tem técnicos e não tem também estagiários. Nós temos programas em que o coordenador ou a coordenadora trabalha sozinho, e isso já há 3 ou 4 anos. Nesse sentido, a nossa proposta é de trazer para a Pró-Reitoria de Pós-Graduação algumas atividades padronizadas que possam ser realizadas no interior da Pró-Reitoria de Pós-Graduação, aí sim, com a alocação de técnicos que já existem, não dos que estão na Pró-PG, que esses já estão sobrecarregados, mas sim, discutiremos com a Pró-Reitoria de Gestão de Pessoas a alocação de técnicos na Pró-PG para que esses técnicos possam realizar algumas das atividades padronizadas. E por isso, retiraremos parte das atividades das secretarias de programa, sobretudo dos programas que hoje não contam nem com técnicos, nem com estagiários. Além disso, discutiremos ainda com a Pró-Reitoria de Gestão de Pessoas a questão do trabalho remoto. Há uma proposta efetiva para isso, para enfrentarmos não apenas o contexto de pandemia, mas para discutirmos o trabalho remoto ao longo do tempo. E, além disso, é muito importante que a Pró-PG considere a reformulação, o aprimoramento da nossa plataforma, a Pró-PG Web, que realmente precisa incrementar lógicas para o melhor gerenciamento dos programas. Muito obrigada. Agora gostaria de passar a pergunta para o professor Fernando. Ok. Está correto? Eu passo a palavra para o professor Celso. Olá, boa noite a todos novamente. Esse assunto a gente já tem discutido muito na nossa equipe, é um assunto que a gente entende que é de extrema importância realmente. Essa ausência de técnicos, de servidores nos programas de pós-graduação, a gente entende que isso tem impactado terrivelmente a própria avaliação dos nossos programas. Só para vocês terem uma dimensão do problema. Já foi comentado aqui agora há pouco que mais de 70, 75% dos nossos programas têm nota 3 ou 4. Isso vem de longa data. Tá? E, em parte, o problema disso é preenchimento do relatório de sucupira. A gente não tem um pessoal bem treinado. Então, o que a gente pensa inicialmente? A gente precisa dar bons treinamentos, capacitar os nossos técnicos para poder trabalhar, preencher bem esses relatórios. E aí cai nesse problema. Tem muitos programas que nem secretário tem. E aí, o que a gente faz? Realmente, a gente já pensou, eu já conversei com o nosso pró-reitor de gestão de pessoas, o Thiago, depois ele vai falar um pouco, e falei, Thiago, a gente precisa trazer gente para as nossas secretarias. Ele falou, Celso, as outras pós-graduações, programas, os outros departamentos, as outras pró-reitorias, também têm problemas do mesmo tipo. Todos eles estão faltando técnicos lá também. Tá? Então, assim, esse problema atinge toda a universidade. Então, inicialmente, o que a gente pensa em fazer? A gente pensa, assim, nas secretarias compartilhadas ou numa central de técnicos, mas, para isso, a gente não jamais vai tomar uma decisão dessa. Os coordenadores, vai chamar os técnicos e vamos todos sentar juntos e conversar. Vamos apresentar o problema e aí a gente vai trabalhar numa solução que realmente atenda as necessidades de todo mundo. Deixar a secretaria
deixar o coordenador trabalhando sozinho é inadmissível. Uma outra possibilidade que a gente já cogitou, mas tem seus entraves, é usar recursos para contratar temporariamente algum técnico para ajudar. Mas, enfim, a gente vai trabalhar junto com os técnicos, com os secretários, com os coordenadores, para achar a melhor solução. Tá? Eu gostaria de falar um pouco, passar a palavra para o Thiago também, para complementar um pouco a minha fala. Tá? Obrigado. Obrigado, Celso. Boa noite, meu nome é Thiago, sou candidato à Pró-Reitoria de Gestão de Pessoas. Bom, complementando o que o professor Celso colocou, nós queremos valorizar os nossos técnico-administrativos, né? Essa é a nossa intenção, com uma proposta aí para melhorar essa questão do número de quantidade de TAs, né, dentro das secretarias de pós. A questão da alocação dos estagiários, nós tivemos uma redução do orçamento e da quantidade de estagiários, os contratos dos nossos estagiários foram auditados, né? Só que isso não é o suficiente, nós precisamos de TAs que tenham qualificados, né, capacitados para... Tempo, obrigada. Agora eu vou fazer a leitura da última pergunta, que também foi feita por um TA, vou copiar primeiro aqui no chat. Um TA que não, prefiro não ser identificado. E a pergunta é, existe na universidade uma prática velada de assédio aos servidores TAs, praticada por docentes que acreditam que os servidores TAs sejam seus serviçais, de que forma as chapas pretendem romper com esse estigma? Agora eu passo a pergunta para o professor Adilson. Obrigado pela essa pergunta, esse é um problema muito sério que nós temos na universidade, e eu vou passar para a professora Jeânia, candidata à Pró-Reitoria de Gestão de Pessoas, para falar as nossas propostas. Essa pergunta, ela realmente é muito importante, porque ela demanda ação sobre um problema que é cultural. Nós precisamos mudar a cultura institucional para que todos percebam que todos os nós, servidores, técnicos, administrativos e docentes, temos o mesmo valor dentro da instituição. Ninguém é serviçal de ninguém. As pessoas são contratadas pelas universidades para cumprir as suas funções e devolverem para a sociedade aquilo que a universidade tem a oferecer. Então, nós temos que fazer um processo de mudança de cultura, um processo educativo, um processo lidar com as situações que ocorrem com a escuta das pessoas, com a compreensão do que tá acontecendo, com canais adequados de denúncia de assédio, com o olhar para a situação que está sendo apresentada, o acolhimento de quem se sentiu assediado e a verificação em processo sigiloso, amparado e com o acolhimento adequado da vítima. Nós temos que ter um olhar de não apenas tratar as situações denunciadas, mas principalmente de preveni-las por meio de capacitação dos nossos gestores. Nós temos que fazer um processo de capacitação para liderança, as pessoas têm que ter habilidades sociais para exercer cargos de chefia, elas têm que aprender a lidar com o outro ser humano, com empatia, com respeito, com solidariedade. Nós temos que lidar com a prevenção desses processos. E é claro, sempre que se identificar uma denúncia, apurar, verificar, corrigir, mas principalmente fazer a prevenção. Nós só vamos conseguir mudar se nós institucionalizarmos as relações de trabalho de uma forma transparente, empática, de respeito. E isso demanda, especialmente, mudança de cultura por meio de capacitação. Obrigada. Vocês ainda têm 20 segundos. Posso passar para o próximo? Ok, já está ok, pode passar. Tá, então agora eu passo a pergunta para o professor Fernando. Ótimo, Sara, agora estamos andando bem.
Pessoal, essa pergunta é muito, muito, muito boa e muito relevante de novo. Desde o primeiro dessa campanha, e que eu tenho falado assim, vamos discutir propostas e projetos, etc., eu também tenho falado incansavelmente de que daqui a 4 anos, se a gente for eleito, quando a gente sair da reitoria, uma das maiores conquistas nossas vai ser que as pessoas não tenham medo de manifestar por qual vai ser sua preferência de votação no próximo reitor. Não tem cabimento, durante anos, 30 anos que eu vejo isso aí, que as pessoas têm medo, receio de manifestar um eleitoral aqui dentro. Isso não tem cabimento. Isso tem que acabar. E isso foi uma parte da polarização que eu falo há muito tempo, que caracteriza nos 4 campi. Isso não tem sentido numa universidade e na academia. Isso tem que acabar. Esse assédio absurdo tem que acabar. E nós mostramos como nós realizamos nos teatros, cara, quando inscrevemos nossa chapa. Vejam quantos teatros nós temos, tanto como projetores quanto projetores adjuntos. Isso é valorizar. Nós vamos colocar diretores em todas as unidades que não tenha requisito para ser docente, um TA. E nas secretarias também. Isso, de fato, valorizar o TA e não é demagogia. Passo a palavra para o Paulo. Olá, boa noite novamente. Eu gostaria de somente finalizar essa fala do professor Fernando como um representante da categoria de técnicos administrativos nessa chapa. Estaremos compromissados em fortalecer a nossa categoria nessa gestão de uma forma onde todos nós tenhamos voz igualmente. Eu sou técnico administrativo de laboratório, trabalho aqui na universidade já faz 9 anos e aqui me formei e aqui me constituí. E nesse caso, nós precisamos nos unir em tempos onde precisamos também garantir que a nossa qualificação seja respeitada pelos nossos colegas, que a nossa qualificação seja valorizada pelos nossos colegas, e isso é e será sempre uma luta da nossa categoria de técnicos administrativos. Vamos nos qualificar, não que isso seja uma perspectiva para termos voz, mas qualificados e diferenciados, nós conseguiremos todos os nossos objetivos, pois foi assim, com esse posicionamento diante dos desafios que a vida me propôs, como negro e pobre. Aqui cheguei, aqui estou, nessa posição. Continuarmos lutando por aquilo que nós acreditamos e sonhamos. Eu convoco a todos vocês a nos posicionarmos e mudar a altura da nossa universidade. Muito obrigado. Muito obrigada. Eu gostaria de passar agora a pergunta para a professora Wanda. Obrigada. Essa questão de assédio não se deve ter em relação a ninguém, e principalmente aos servidores TAs. Não se deve ter para docente, para os servidores TAs, para alunos e para gestores também. O assédio não é aceitável e nós não podemos aceitar isso. Estamos com muita luta buscando aí criar instrumentos para coibir isto. Também ações preventivas. Nós temos que realmente fortalecer o bom relacionamento das pessoas e o respeito em todos os aspectos. Eu passo para o professor Itamar. Obrigado, Wanda. Realmente, esse é um assunto importantíssimo e é inaceitável que isso possa acontecer em uma instituição federal. Durante esses 3 anos e meio de PROGP, tive a oportunidade de me deparar com várias situações nesse sentido. Me senti incapaz, né, pela minha formação, de administrar esse tipo de trabalho. Então, com base nisso, nós propusemos a criação, está lá na nossa carta programa, uma criação de um comitê de combate ao assédio moral, multidisciplinar, que envolveria PROAS, SEAB e PROGP. Teria que ser multidisciplinar, que envolve alguns contextos importantes entre os servidores e agora a sua chefia. Obrigado, passo a palavra para o Márcio. Bom, eu acho que essa questão, tem o que já foi dito, ações de prevenção,
de apuração para coibir, mas tem um outro ponto importante, que a gente tem se batido muito na necessidade da universidade se modernizar, algo que a gente tem tentado fazer em algumas frentes. Tem uma questão que precisa ser modernizada também, é a forma das relações internas de trabalho, que ela é hierarquizada entre docentes e TAs na maioria dos locais, tá? Nós conseguimos fazer isso na Pró-Reitoria de Administração, criando um ambiente mais aberto ao diálogo em geral, entre desde a chefia superior da unidade até as outras chefias, tiveram muito sucesso. Mas isso, é claro, não é algo que está replicado por todas as unidades. Então, nós temos que modernizar a cultura de estruturas mais organizacionais de trabalho para que isso seja coibido e seja uma prática que não ocorra mais. Eu não sei se o professor Rafael tem algo a acrescentar mais sobre isso. Eu vou concordar aqui com a professora Giane, acho que somos todos servidores públicos federais e todos merecemos respeito, né? Acho que é o que dá para falar. Muito obrigada. Agora a gente já fechou esse bloco, né? Falta Encerramos esse bloco e eu queria passar a palavra de volta ao professor Baiano. Obrigado, Jussara, obrigado a todos os respondentes, né? Então, agora nós passaríamos ao chamado bloco 5, no qual os candidatos ao cargo de reitor, candidatos e candidata ao cargo de reitor, têm de fazer suas considerações finais, podendo ou não incluir nas suas respostas aquelas três que foram indicadas previamente, que foram reiteradas para este debate nas 180 questões que nós recebemos, né? De acordo com a nossa praxe, que ocorreu nos três debates anteriores, a ordem agora é a ordem inversa do primeiro sorteio, certo? Então, a ordem agora seria, em primeiro lugar, professor Adilson, depois o professor Fernando, por último a professora Wanda. Vou pôr a ordem aqui no chat, né, das considerações finais. Depois disso, o professor Valbeck fazer sua fala final. Então, as considerações finais, a ordem é 2, 1, 3. Ok? Professor Adilson, quando estiver em condições, podemos rodar o cronômetro. Vamos lá, então. Obrigado. Eu vou começar passando a palavra para a professora Jesus. Está fechado o microfone, Jesus. Eu não estou vendo o cronômetro também. Será possível colocar disponível ou não? Professora, na minha tela ele está rodando e eu tenho um outro secundário aqui. Eu não sei se o professor Valdeck quer reiniciar ou não. Ele não está aparecendo para mim. Não quero colocar problema. Eu tenho o controle de um outro computador ao meu lado aqui. Não, tudo bem. Eu vou reiniciar o cronômetro. Por favor. Não houve nenhuma manifestação ainda, então eu reinicio. Okay. Muito obrigada, professor Valdeck. Só um momento, por favor. Eu acredito que eu não seja, não tenha como eu garantir que o cronômetro fique visível na tela. Tá? Lamentavelmente, eu não tenho como fazer isso. Muito obrigada, professor Valdeck, o senhor foi muito gentil, tranquilo. Vamos nessa, tudo bem. Eu dei um jeito aqui, tá? Obrigada. Reiniciando. Estamos chegando aí no último debate e talvez você esteja pensando: o que é que tem de diferente? O que é que está na alma e no cerne de cada uma dessas chapas? Traçar pelo menos uma diferença antes de caminharmos para o final, né? Além da nossa coerência com o público, com a qualidade, né? Você percebeu que nós estamos trazendo para a gente a proximidade, a inclusão, através do compromisso de ouvir. Nós queremos ouvir a todos, nós queremos
nos aproximar de você e falar com toda essa universidade em toda a sua diversidade. Na sua universidade de crenças, de valores, políticas, sociais, através das suas representatividades, através dos seus conselhos e através de cada um dos membros dessa comunidade. Né? Nesse momento, no país, a educação tem sofrido e todo o Brasil e o mundo está diante de luto, de perdas e tem sentido no isolamento o corte da sua voz. Essa chapa tem um compromisso de resgatar o lugar de fala de cada um, sem exclusões, sem perseguições, sem medo, com liberdade para falas, com liberdade para ação, com liberdade para pensar e com liberdade para agir. Essa instituição quer que todos nós continuemos a nossa história de autonomia, de escolha de temas, de ideias, sem medo de falar e sem medo, e antes de tudo, com lugares para ouvir. Nós estamos aqui para ouvir, com acolhimento, sabendo que o sofrimento que nós estamos tendo agora pode não ser imediatamente resolvível. Mas nós estamos aqui para, junto com você, nessa escuta, te incluir e trazer para uma solução conjunta. Porque isso nós sabemos fazer. Nós sabemos mediar e encontrar na diversidade um lugar para todos. Queria continuar dizendo que é muito importante, nesse momento, eu fiquei muito feliz com toda a recepção que a nossa chapa teve, em cada departamento que a gente foi, em cada setor, a gente viu que estava nascendo uma esperança. Né? Embora quiseram manipular que a minha experiência significava continuidade, mas a gente percebe que hoje aqui no debate, quem exatamente tem conhecimento, quem exatamente tem, que a gente traz aqui com toda a liberdade os diferentes assuntos. Eu queria agradecer muito o acolhimento de toda a comunidade. Não existe programa pronto, não existe gestão pronta, existe sim um processo no qual, a partir da escuta, a partir da manifestação das pessoas sem medo, é que a gente pode realmente levar essa universidade. A gente, em toda essa caminhada, que foi muito longa nessas últimas 3 semanas, nos encheu de esperança. Nos encheu de esperança, sabendo que a UFSCar está realmente olhando para os seus valores fundamentais. A inclusão, a democracia e a excelência acadêmica. Essa sim é a UFSCar que eu sempre sonhei, a UFSCar que eu sempre vivi. E é essa UFSCar que a gente está trazendo justamente com as propostas que estamos apresentando. O acolhimento foi sempre muito bom. E a gente tem um compromisso para fazer com vocês, que a gente, sem dúvida nenhuma, vai respeitar o resultado dessa eleição. Somente aceitaremos ser indicados no colégio eleitoral se a nossa chapa for a chapa vencedora. E somente aceitaremos a indicação dos nossos membros da nossa chapa. Esse é um compromisso com a democracia dessa universidade. Qualquer outra alternativa será intervenção na universidade. E podem também ter certeza que nós também manteremos firme as nossas propostas de defender o ensino público, público gratuito de qualidade, que não é o futuro esse que apresenta. Dito isso, meus caros colegas, amigos, é com grande satisfação que nós estamos aqui. Estamos todos aqui juntos por uma UFSCar sem ódio e sem medo. Por uma UFSCar que realmente volte a ser a UFSCar que todos nós amamos. E olhando para o futuro, para o seu novo desafio. Agradeço a todos, muito obrigado e que votemos com segurança na eleição. Muito obrigado. Muito obrigado. Então, dando continuidade, eu convido agora a fazer as suas considerações finais o professor Fernando, da Chapa 1. Perfeitamente, professor. Bom, esses meses de preparação da carta programa, de formar a equipe, de conviver de uma forma diferenciada e diferente com essa comunidade, tem sido uma aprendizagem gigante. Acho que nunca na minha vida passei por isso.
E a partir desse aprendizado, nós temos a convicção de termos uma proposta baseada em projetos viáveis, realizáveis, e que certamente, com todos unidos, teremos a chance de finalmente termos uma universidade notável novamente. Eu tenho certeza de que a nossa experiência é mais do que suficiente para conseguirmos atingir esse objetivo em 4 anos. Segundo George Bernard Shaw, minha mãe adorava ler ele, a sabedoria dos homens é proporcional não à sua experiência, mas à sua capacidade de criar experiência. Isso é fundamental. Tem um autor americano que fala assim: uma pessoa com 10 anos de experiência, um professor com 10 anos de experiência, pode ter de fato 10 anos de experiência, mas também 1 ano de experiência vezes 10 vezes. Então, cuidado com isso aí. Vejam os discursos, vejam a coerência, vejam o passado das pessoas. De fato, nós propomos um sonho, tá? Vou ler 3 coisinhas, isso eu não consigo decorar. Sonho com um dia em que todos levantar-se-ão e compreenderão que foram feitos para viverem como irmãos. Primeiro, sonho com encorajar a humanidade a confiar em si mesma, para nos convencer de que somos capazes de criar mudanças positivas na nossa sociedade, alcançando também um desenvolvimento moral mais elevado. Terceiro sonho, eu tenho um sonho que um dia, nas colinas vermelhas da Geórgia, os filhos dos descendentes de escravos e os filhos dos descendentes de donos de escravos poderão sentar junto à mesa da fraternidade. Nelson Mandela, Mahatma Gandhi e Martin Luther King. Então, por favor, não me venha com a demagogia de que sonho é uma coisa absurda. Nós temos que ter sonhos. E não tem como nos emocionar quando a gente vê esses 3 líderes na nossa história, o efeito que teve. Líderes de verdade, não chefes. Líderes sem demagogia, olhando bem o lado humano. Então, nós temos que ter sonhos. Temos que ter sonhos grandes. E sonhos grandes, de novo, nos permitem ter conquistas grandes. Nós temos muito orgulho de estarmos propondo um sonho inacreditável para nosso UFSCar. E nós esperamos que vocês realmente percebam o valor que nós temos como equipe, como comunidade, como cidadãos de bem, em propor um sonho à altura da sua universidade. Que ter esse sonho e nós temos perfeitamente como realizar ele. Então, por favor, não tirem sarro de termos um sonho, porque sonho é tudo que nós precisamos. Que se concretize, crescer todos unidos, crescer juntos. E fundamental, lembra do conceito de Ubuntu, todos juntos, por o mesmo ideal. Esse olhar na história nossa, como ter um sonho faz uma diferença. Nós temos que ser idealistas e ter sonhos altos. Nós temos que ter respeito pelo pensamento de todo mundo ao nosso redor. Respeito pelas diferenças. Respeito pela cidadania. Respeito pelo patriotismo. Nós temos que lutar muito por essa terra, muito por essa terra, em todos os aspectos. E a universidade, ela tem que ter um papel fundamental nisso aí. Sem divisões, sem polarizações, com qualidade, tem que ser gratuita, não tenha dúvida. Mas nós temos que ter comprometimento acima de tudo. Olhar nos estudantes, nossos TAs, isso é fundamental. Nossos pesquisadores, nossos professores, isso é fundamental. Com qualidade, comprometimento, credibilidade, atitude acima de tudo. Isso que foi uma parte de um sonho grande, que nós chamamos de voltar a sermos notáveis. Nós pensamos de todos, numa sinergia mágica, sagrada. Nós temos que acabar com a divisão interna. Isso é fundamental. Se nós nunca vamos sair onde estamos, nós não podemos ignorar o mundo novo que nós estamos, de novos paradigmas. Isso é fundamental. Nós temos que trabalhar na mesma sintonia, sem viés político partidário, sem injustiças. Isso é fundamental. Senão, nós não vamos deixar disso aqui juntos. Então, a gente convida todos vocês a acreditar no nosso sonho. Isso é fundamental. Acreditem na gente. Acreditem na nossa equipe, na nossa carta programa. Acreditem em vocês mesmos. Acreditem em vocês mesmos. Não tem nenhuma diferença entre nós. Acreditem em nós. Todos no mesmo barco. Todos no mesmo barco. Isso é isso. Boa votação a todos. Até breve. Obrigado, professor, pelas suas últimas considerações. Então, agora eu passo a palavra à professora Wanda, que tem 5 minutos para suas considerações finais. Ok, obrigado.
Gostaria de agradecer a todas e a todos os membros da comunidade UFSCar, pois somos apaixonados pela UFSCar. Nós nos colocamos à disposição da comunidade com um olhar contemporâneo, integrando a universidade aos novos tempos, respeitando pessoas e o meio ambiente, mantendo seu crescimento, consolidando melhorias, avançando mais e mais. Assumimos compromissos estratégicos, institucionais e democráticos para o campus de São Carlos e toda a UFSCar. O que buscamos são ações políticas fortes de ensino, pesquisa, extensão e inovação, com muito trabalho, defendendo o valor do trabalho, a ética, a pluralidade de ideias, o contraditório, o caráter público e gratuito, inclusivo. Esses são valores inegociáveis. E nesse momento, o nosso compromisso é viabilizar de forma adequada o retorno das aulas, por enquanto, mas nossa preocupação principal são as pessoas. Me despeço pedindo apoio à Chapa 3, Construir Juntos. Venha fazer parte desta grande equipe. Passo ao professor Ferrari. Queridos, vamos destacar aqui publicamente alguns de nossos compromissos para os próximos anos. Primeiro deles, defender a universidade pública, gratuita, de qualidade, inclusiva, socialmente referenciada, nosso compromisso. Defender a autonomia universitária, respeitar a democracia, respeitar a vontade da comunidade na escolha de seus dirigentes e em qualquer outra situação. Respeitar o conselho universitário e todas as instâncias democráticas. Buscar a participação de todos e todas nas decisões. Cuidar das pessoas, investir em segurança nos quatro campi da UFSCar. A UFSCar é composta por pessoas, é nosso compromisso priorizar as pessoas, ouvir as pessoas, diálogo em todas as situações, respeitar a diversidade, a pluralidade, lutar contra qualquer forma de desrespeito, discriminação, assédio, ações preventivas, investigação implacável, defender maior investimento público na UFSCar, para a educação como um todo, saúde em primeiro lugar, sempre, são compromissos e valores inegociáveis. Convites. Gostaríamos de convidar você para gerir a UFSCar junto conosco, todos juntos, como uma grande equipe. Nosso segundo convite é para que toda a universidade se una. Fernando, Adilson, vamos nos unir para agir na sociedade, criar um mundo melhor. O primeiro passo para isso é votar de 3 a 5 de agosto. Todos vocês, todos nós, precisamos votar democraticamente e influenciar os demais para que votem junto, abracem junto conosco a responsabilidade de construir. Nosso convite é para a construção. Vamos construir juntos uma nova universidade e uma nova sociedade. Márcio. Sou eu? Agradeço a todos pela atenção e se você acha que houve avanços na gestão da universidade nos últimos anos, vote Chapa 3. Olá. Olá, boa noite, obrigado a todos. Eu sou Itamar, candidato a pró-reitor de gestão de pessoas. Olá, analise a propriedade dos discursos, meus caros colegas da UFSCar. Analise e vote em quem tem proposta. Por isso, pedimos o seu voto. Vote na Chapa 3, Construir Juntos. Servidores e estudantes, obrigado pela sua atenção. Somos a equipe mais preparada para conduzir a UFSCar neste momento de pandemia. Contamos com o apoio de vocês. Votem Chapa 3. Agradecemos a confiança de todos e vamos construir juntos a nova universidade, a nova UFSCar. Agradeço a todos. Vamos construir juntos a UFSCar. Convido todos a votarem de 3 a 5. Agradeço a presença de todos vocês, tenham uma boa noite. Vejam as propostas dos colegas, os sonhos e a credibilidade do candidato.
vote na chapa 3. Obrigado, professora. Bom, com isso nós encaminhamos para o final desta série de debates, que deu muito trabalho para os membros da comissão, como para os próprios membros das candidaturas. Antes de encerrar, vou passar a palavra ao professor Valdec, presidente desta comissão. Muito obrigado, professor Baione. Atendendo ao pedido dos membros da Comissão Eleitoral, eu gostaria de convidar aos membros que desejem fazer comunicados relevantes para a comunidade. Eu dou a vocês a oportunidade de fazê-lo agora. Eu gostaria de falar. Pode falar, Jussara. Para fechar, né, eu gostaria de lembrar a todos a buscarem as cartas programa, lerem as cartas programa, buscarem as páginas de cada chapa, visualizarem os debates anteriores, porque muitas questões foram repetidas e a gente não teve oportunidade de colocar aqui, porque a nossa prioridade era a pluralidade de ideias, né? Então é interessante visualizar os debates anteriores, visualizar debates propostos por grupos, coletivos e outras organizações da comunidade que já ocorreram e que estão para ocorrer. Queria convidar todos os alunos, principalmente, para participarem da votação. A votação dos alunos é muito importante, porque o peso do voto tem a ver com a quantidade de pessoas votantes e a comunidade de discentes é muito grande, então é importante que os alunos participem. E lembrar que a participação democrática, ela não se limita apenas ao voto, mas principalmente no acompanhamento depois do trabalho realizado pelas comissões, pelas chapas, desculpa. E aí, lembrando que alunos podem participar de comissões, de conselhos, e de outros espaços de decisão, de representação, por exemplo, e outros espaços de decisão dentro da universidade. Então, eu queria deixar esse aviso para lembrar os alunos de que é importante que a gente participe desse processo também. Muito obrigado, Jussara. Mais algum membro da comissão eleitoral gostaria de fazer algum comunicado? Posso eu, Valdec? Pois não, professor Baione, pode então, sim. Tá bom. Não, a minha fala vai no sentido, mais uma vez, de informar a comunidade onde ela deve procurar as informações relativas à eleição. Então, com insistência, quero chamar a atenção que na data de ontem foi emitido no InfoRede, às 11h36, todo o roteiro necessário para se alcançar as urnas de votação e qualquer o votante venha a ter com relação a cadastro, se a senha não coincidir com aquelas que estão no sistema, ali nessa mensagem de ontem tem todo o roteiro disponível e para que todos os membros da comunidade possam vir acessar as urnas. E acredito que, se não tomei o espaço do Eric, né, lembrar que já na página das eleições já estão disponíveis todos os tutoriais do processo eleitoral, que permitem a cada votante rastrear o seu próprio voto durante os 3 dias da eleição, né? E todas as outras regras relativas a esse processo, né? E com isso, acredito que falo em nome de toda a comissão, nós oferecemos, né, uma pequena contribuição para que, eventualmente, venha a servir para a história dos processos democráticos dentro da universidade. Espero, então, que nas próximas eleições, daqui a 4 anos, né, a comunidade se volte para esses documentos, essas regras e esses procedimentos que nós propusemos à comunidade. Muito obrigado, professor Baiano. Muito obrigado, professor Baione. Tem sido um prazer e uma honra trabalhar com você, trabalhar sendo parte dessa equipe, né? E você e os demais integrantes da comissão eleitoral.
o nosso trabalho está sendo um exemplo de trabalho em equipe. Muito obrigado. Algum outro membro da comissão eleitoral gostaria de fazer um comunicado? Okay, quebrei o protocolo. Dê parabéns no chat. Tá, obrigado. A pedido da comissão, a pedido do presidente da comissão técnico-executiva, o Eric Lázaro de Mello, eu gostaria de dar algumas, fazer uma comunicação sobre o processo de votação, dando alguns detalhes sobre o processo. A menos que ele queira se manifestar ele mesmo. Posso seguir, Eric? Muito obrigado. Então, como todos sabem, a consulta da preferência eleitoral da comunidade será feita desta vez por votação eletrônica, usando o sistema Helios. É um sistema de votação muito bem conhecido, seguro, de código aberto, desenvolvido e mantido pela comunidade e para a comunidade mundial. No dia 3/9, às 9 horas, será realizada uma sessão pública para a constituição das urnas virtuais, das cédulas de votação e a divulgação das listas de votantes, sob a supervisão dos fiscais das candidaturas, da comissão eleitoral e dos fiscais externos de outras instituições, USP e Unicamp. No dia 3/8, às 17 horas, será realizada a abertura à comunidade do sistema de votação pelo site eleições.ufscar.br, com as demais informações que o professor Baione já transmitiu. No entanto, a comissão eleitoral e a comissão técnica pedem à comunidade para evitar que se faça o compartilhamento do link direto para as urnas, porque existe uma preocupação dessas duas comissões de que isso venha a expor eleitores à ação de agentes maliciosos que possam, porventura, roubar deles informações ou interferir no computador dessas pessoas. Tá? Então, isso se dá o nome de phishing, eu creio que essa é uma palavra conhecida por muitas pessoas, que é uma tentativa de se obter informações da parte de agentes maliciosos. Então, nós gostaríamos de evitar que isso acontecesse, por isso pedimos que as pessoas evitem de compartilhar esses links nas redes sociais, no WhatsApp, etc. E que todos se dirijam ao site eleições.ufscar.br para terem o acesso às urnas de votação de maneira segura. No dia 5/7, às 17 horas, será realizado o fechamento das urnas, seguindo-se uma nova sessão pública de apuração de votos com a presença dos curadores e dos fiscais que foram mencionados, e também a divulgação preliminar dos resultados. A segurança e a integridade do sistema de votação depende, sobretudo, da utilização de chaves criptográficas que estarão de posse de 3 curadores. A apuração não será possível sem o uso dessas 3 chaves previstas. E qualquer tentativa de comprometer o sistema de votação e interferir no resultado, ele será imediatamente detectado. E a comissão técnico-executiva estará atuando também em regime diferenciado de trabalho e pronta para intervir em qualquer momento em que for necessário. É possível que exista interrupções no acesso ao sistema por contingências na internet, e nós concordamos em reunião entre a comissão eleitoral, a comissão técnica e as candidaturas que um período razoável de tolerância para essas quedas seria de, no máximo, 6 horas. Isto é, se as interrupções não totalizarem 6 horas, nada será feito, nenhuma providência será tomada para a extensão do prazo da votação. Caso contrário, a extensão será estendida conforme deliberação das comissões. Então, nós chegamos assim ao final desse quarto e último debate. Eu saúdo a comunidade universitária, saúdo o público em geral que nos assistem pela internet, saúdo e agradeço as candidaturas e aos seus integrantes aqui presentes.
Agradeço a equipe CETILS, que atuou na interpretação simultânea de Libras, né, deste debate. Agradeço aos membros da Comissão Técnico-Executiva, agradeço aos membros da Comissão Eleitoral e a todas as pessoas que contribuíram para a realização desse evento, que evidencia a continuidade da tradição democrática na UFSCar na escolha de seus dirigentes. Com muito agrado, eu declaro encerrado este debate. A todos, meu muito obrigado e uma boa noite.